Sejam bem-vindos a mais um Comunidade em Foco. Estamos aqui hoje com um convidado especial, o que veio, né? Porque hoje está faltando um convidado, mas vamos falar a respeito dele daqui um pouquinho. Léo Barros, Gaudério dos Bons. Boa noite, Léo. Tudo tranquilo? Boa noite, João. É sempre um prazer. 38º programa, é isso? É isso. A assessoria é tudo de bom. Uh, secretário, muito prazer. Que bom participar do programa, bacana. Prazer, E estamos ali mais uma vez, mais uma noite, junto à comunidade, para que façam parte, para que venham perguntas. Secretário, hoje é secretário de Segurança Pública Municipal, é isso? Hein? E mais alguma coisa, Transporte né, João? e trânsito. Olha é só, então vamos lá. Seu João, é isso aí. Firme. Vamos tocar ficha então. Grambeck, nosso secretário da. Já falou aí, né? Tem um quanta responsabilidade. Prazer tê-lo aqui. Quero lhe <laughs> agradecer muito pela presença. Sei que uh, fizesse sobrar um tempinho aí para nós bater um papo e eu achei isso muito importante. Achei uh, que você, mesmo com seus compromissos, já tinha marcado, então compareceu. Diferente do seu parceiro, que parece que deu uma dor de dente, já está convidado há 15 dias ele foi convidado. E achou que, não sei, hoje, parece que fez um procedimento e acabou não vindo. É uma pena, né? É uma pena porque uh, a gente, eu tenho dito aqui no programa, o objetivo do programa sempre é você mostrar o que está fazendo, o que já fez e o que poderá vir a fazer. De repente, o nosso outro convidado, que era o, o Berneiro, nosso pré-candidato a vereador, ou ele não fez nada, né? Ou não tinha nada para fazer, então não tem ainda nada que possa falar para o nosso público. Fiquei muito chateado porque hoje nós estamos com o nosso 38º programa, já veio aqui é, prefeito, já veio aqui deputado, já veio pré-candidato a vereador, pré-candidato a, a prefeito, nenhuma falha até hoje, veio já pessoas gripada pessoas com dores de dentes eles combinaram e vieram. O nosso ilustre convidado, o Berneira, ele insistiu várias vezes em vir, Várias vezes ele passava por mim nos corredores e dizia: Preciso do teu programa, preciso do teu programa. E infelizmente, infelizmente, quando foi convidado, não veio. Mas desejo melhoras a ele aí, é, é, se realmente é um problema que ele tem, desejo melhoras a ele. E, infelizmente, ele marcou dois compromissos para um dia só e acabou deixando o menos importante, né, que eu, na opinião dele, que eu acho que é muito importante. Porque uma pessoa que é pré-candidato a vereador ele tem que mostrar que tem responsabilidade. Mas cada um na sua. Vamos falar agora do nosso secretário Krambeck. Homem bom, mas quantas vezes, que agora assumiu uma secretaria, o melhor, três secretarias, de responsabilidade. Boa noite. Fique bem à vontade. Boa noite, seu João. Boa noite, Léo, boa noite, o pessoal da produção aí. Uh, quero cumprimentar todos os nossos. Telespectadores aí, os nossos internautas, que certamente vão prestigiar o teu programa, que tem uma grande audiência aqui. Um programa que eu assisto sempre quando posso. Assisti, inclusive, na última vez aí com o secretário, o ex-secretário Cláudio Almir, que foi meu antecessor, e o Juarezinho. Uma baita audiência, baita programa, esclarecedor. Uh, quanto ao meu amigo Berneiro, desejo uh, melhoras para ele aí, que ele certamente uh, alguma coisa fugiu do controle na hora da, da, da cirurgia. Pelo que eu soube, né? Então a gente deseja melhoras a ele aí e a gente vai falar do nosso trabalho, da nossa vida, uh, até para que as pessoas conheçam melhor o, o secretário Paulo Krambeck. Isso é esse é o objetivo, né? Vamos apresentar o, o secretário. Você é da onde, secretário? Eu sou de Cruz Alta, terra do Érico Veríssimo, uh, O Gaudeli. do Capitão Rodrigo, né? Capitão Rodrigo. Isso. E como é que veio aparecer aí, manda aí? Através da Brigada Militar, né, João? Eu, eu tive uma oh, carreira que começou em 1990, no 16 Batalhão de Polícia Militar de Cruz Alta. Fiz o meu curso de soldado lá. Posteriormente, fui transferido para o 4 Regimento de Polícia Montada em Porto Alegre, onde eu fiz o meu curso de sargento, uh, na Academia de, de Polícia Militar, em 2008. Uh, em 2014, vim, já, já morava aqui em Tramandaí desde 2008. Em 2014 vim transferido para Tramandaí, para trabalhar na terceira companhia aqui, do segundo Bepat, a nossa companhia de Tramandaí. E em abril daquele mesmo ano fui transferido para comandar o pelotão, os pelotões rodoviários de Osório, uh, Tramandaí, Shangri-Lai e Torres. E pelo comando, vim para o litoral norte. Pouquinho antes do capitão Rogério, na época, assumir o comando da companhia. E aqui, daí, você entrosou com, com o pessoal e atrapalhou? Acabou... Entrosei, fizemos campanha aí na época para o prefeito Galto, para o Marcelo Berneira, que está aqui, que é meu amigo, né? Continuamos juntos desde aquele tempo e estamos aí trabalhando para uma cidade melhor, querendo colaborar uh, para uma melhoria na segurança pública, uh, uma melhoria no trânsito da cidade, já que tem experiência na área de trânsito, tendo visto o meu trabalho na Polícia Rodoviária. E a gente está aqui para colaborar, para somar, para participar da vida da sociedade de Tramandei. Que idade você tem? Eu tenho 53. Novo? Está na, na... aposentado já na Brigada? Já, estou aposentado desde, os, desde 2018. Desde 2018. E, e como é que pegaste a secretaria? O que está que achando da secretaria? A secretaria veio muito, vamos dizer assim, ela veio meio azeitada. O meu antecessor, o seu Claudio Mir um cara que, que soube trabalhar muito bem a área de segurança pública implantou uma guarda municipal que não, não existia antes uh, deixou a guarda em pleno funcionamento uh, as guardas uniformizadas com armas um sistema de vídeo monitoramento fantástico aqui na cidade com um cercamento eletrônico ou seja furtou um carro ali na praia o cercamento eletrônico pega em segundos então assim é, é um negócio fantástico muito bom trabalhar ali uma equipe muito boa que era o, Aproveitar para agradecer a Mônica, minha chefe de gabinete, uma excelente profissional. Quero agradecer o Sandro, que trabalha conosco, a Thierry Vargas, a... enfim, todos os, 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 os amigos estão colaborando com a Patrícia, que é a nossa diretora de trânsito, o Paulo Urias, que é o chefe do departamento de trânsito, vem fazendo um trabalho excelente na área do trânsito, colocação de. de de ondulações transversais quebra molas uh, sinalizações horizontais e verticais quando necessários sempre com estudo criterioso de tudo que a gente faz então é uma, é uma equipe maravilhosa o Marcos que é o nosso mecânico né quero agradecer aí e enfim a todos o pessoal do trânsito né são, são sete pessoas oito agora com o Paulo lá no trânsito os guardas municipais né que têm feito um trabalho brilhante aí a gente no último mês a gente pegou quatro arrombadores aí, uh, de edifícios, uh, residências, né, uhum. conseguimos tirar de circulação esses elementos aí, esses indivíduos, né, uh, graças ao nosso trabalho, a gente, a gente confia, a gente sabe o que faz, a gente conhece a segurança pública, a gente conhece o trânsito, e a gente está aí para ajudar, para colaborar, para deixar o nosso legado, agora vamos ter mais um chamamento de mais 10 guardas municipais, nós já estamos no processo de chamamento dessas pessoas para que a gente consiga aumentar o nosso efetivo. Sempre que possível, aumentar o efetivo. E, e como é que foi a, agora com, com essa, a, a, esse problema seríssimo que deu aí, em né? Porto tá. Alegre, Canoas, esse desastre que deu aí, como é que foi a movimentação? Da, da... Pois é, seu João, eu além de ser secretário de Segurança, Transporte e Trânsito, ainda sou coordenador da Defesa Civil né? da cidade de Tramandaí. Então a gente teve um trabalho referente ao acolhimento das pessoas que vieram de fora, Uh, o prefeito Galto resolveu abrir o centro de eventos, né, onde a gente arrecadou muitos alimentos e ajudamos mais de 10 mil pessoas que estiveram, uh, perderam suas casas, vieram para cá, inclusive colegas da Brigada Militar que perderam suas residências ali no bairro no uh, Matias Velho, no bairro Maitá, em Porto Alegre, e vieram para Tramandaí para se acolher. Muitos pe perderam chave do carro, carro. Documentos, do, uh, cartões bancários, então eles vieram sem nada. Muitos até tinham a casa aqui, mas não tinham dinheiro, não tinham como sacar o dinheiro. Então essas pessoas foram auxiliadas pela Prefeitura Municipal de Tramandaí. Um, um excelente trabalho do meu colega, o Cleiton Ramos, né, junto com a Defesa Civil. O nosso pessoal das obras aí trabalhou junto, o pessoal do trânsito trabalhou muito, pegou junto ali conosco nesses dias de que a gente te, manteve o centro de eventos abertos. E a é todos os voluntários aqui, a gente viu a solidariedade do povo de Tramandaianse, povo de Tramandaí mais uh, pessoas de Dendé, pessoas de Capão, pessoas de Cidreira vindo trabalhar conosco ali, das 8 da manhã até as 8 da noite, todos os dias. Então, assim, ó, fantástico. Bastante fantástico. trabalho, Bastante trabalho, bastante trabalho. As pessoas, as pessoas se entregaram, né? Se entregaram. As vestiram a camisa e, e foi, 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 foi fora da realidade, na realidade, para quem assistiu. Ah, lá mesmo, em Canoas, né? ah, daqui os pescadores saíram com barco, com tudo. O pessoal da Defesa Civil... Verdade, verdade. Ah, foi uma movimentação muito, muito, muito forte. E eu acho que aquele primeiro momento ali era o momento mesmo de darem as mãos. Não adianta que a Defesa Civil... Não tem como é. fazer um trabalho para todos que precisavam ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Então, junto... Precisamos de, militar, de voluntários. Junto, junto, junto Corpo de Bombeiros e assim por diante. E foi um trabalho... Ah, fora de série, né? Foi muito bacana. E Tramadaí se mexeu, muito bacana, muito legal. Mas, secretário, nós temos algumas situações assim, nós tivemos a pandemia, e aí assim cresceu de uma forma descomunal. E agora de novo. E agora, de novo, você assim, vê que uh, as pessoas estão retornando às suas casas, que já estão uh, indo para para um segundo momento, que é a reforma, é a limpeza, o é, pessoal vem saindo de Tramadaí e retornando. Mas ao mesmo tempo, vocês viram que ficou de gente em Tramandaí? Eu tenho feito assim, eu faço um caminho muito, muito seguido de Tramandaí a Imbé, Eu atravesso a Fernandes Bastos ali. E aí eu reparo: sempre tem alguém comigo no carro de digo, olha só o que, que virou. Tu imagina esses carros todos que estão hoje transitando no centro de Tramandaí, mais a população do verão. Imagina como é que fica isso. Então, assim, com relação à secretaria, que é uma secretaria que toma conta disso, uh, já vem um, um programa, já vem um planejamento para isso, porque nós estamos numa crescente. Uh, claro que se não se tem alguma coisa ainda, a gente entende, porque é uma crescente muito rápido, é uma coisa que explodiu, mas que nós estamos ali, nós não temos mais vaga para estacionamento de carro no centro de aí nós não temos mais uh, como se mover. Eu tenho feito assim, ó. Eu atravesso a ponte. Pego beira-mar e vou até o final, pego lá a plataforma para sair para a Zona Sul. Porque se tu entrar por aqui, tu já não te movimenta mais. Tu ficou trancado ali, tu vai ficar trancado no trânsito. Tu só o que, que era a praia no passado, que a gente, a gente é do litoral, né? E o que que era, então olha o que que virou, né? Léo, muito boa, é. muito oportuna a tua pergunta. Até eu te agradeço a oportunidade de, de, de falar, explanar sobre isso. Nós, o secretário Claudio Mira, encaminhou ano passado o Plano de Mobilidade Urbana. O plano de mobilidade urbana uh, é um estudo viário, né? estudo do, do sistema viário de Tramandaí, né? que vai ser, uh, vai ser colocado em prática, já está sendo colocado em prática, na verdade, uh, já vista as sinalizações que o Departamento de Trânsito vem fazendo uh, na parte uh, horizonte sistema horizontal, sistema vertical de, de, de sinalização, mais colocação de quebra molas para reduzir os riscos de acidentes, Redutores de velocidade, isso já está tudo sendo feito. E nós vamos, com esse plano, a gente vai utilizar o sistema binário né, de, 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 de trânsito. Que O que, que é? Transformar as mais, maiores vias em mão única. Então, uma, vamos dizer assim, a Fernandes, a emancipação vai e a, a Fernandes Bastos vem, vem até a Rubemberto. E com o sistema de uh, as transversais, uma. Uma mão para lá, outra mão para cá. Uhum. Entendeu? Então, assim, é um sistema muito bom, já muito foi, interessante. Já foi feito esse estudo? Já foi feito estudo, já foi uma, contratada uma empresa para fazer esse estudo, já passou pela, pela a parte do executivo, já teve as consultas populares, né? as audiências públicas e hoje está no, na Câmara de Vereadores. A princípio, começaremos a colocar o, esse plano provavelmente no, no início do ano que vem. Né? Já. Tentaremos colocar já no final do. do antes do verão. Uhum. Entendeu? Você vai tentar uhum. colocar em prática já no final do verão. No que início bom. do verão. Que bom que já está vendo o estudo, então, né? Já, já, já tem um estudo pronto, um estudo uh, muito bom, que vai, vai avaliar a acessibilidade, vai avaliar uh, ciclismo, né? as faixas de ciclista, vai avaliar a circulação de veículos. Enfim, vai ser feito todo, todo o estudo do sistema viário. né? Que bom. Então, já é, estamos mas... nos preparando, Léo, para o que tu me referiste, o aumento da população. São uhum. foi uma das cidades que mais cresceu uh, demograficamente né, no Rio Grande do Sul. É, foi uma... Na realidade, na realidade, acho que até o prefeito de Porto Alegre, em um momento assim do caos, disse, pessoal, quem vão tem pra casa na praia, vai... vão para a praia. E, e, e as pessoas vieram mesmo. Então, claro que naquele período ali, uh, é um período... Mas agora... Começou a escoar o pessoal retornar, a né? Voltar, Mas assim mesmo. Ficamos, ficar, né? Nós ficamos com um mega movimento. É, é e isso preocupa, porque o verão, o verão está aí. Mas a é a gente, muito rápido. Mas que tá legal preparando. que o pessoal está enxergando e está tá se preparando tá, para isso. Nós hum. nos adiantamos, já com a pandemia já foi um primeiro alerta, e o secretário Claudio Almeida foi muito feliz, muito oportuno, uh, na tomada dessa providência do plano de mobilidade urbana. Hum. É um plano bem complexo. Mas assim, ó, uh, que vai facilitar a vida de muito, muito a vida do Tramadeense e nós somos uma cidade turística, precisamos receber bem nosso turista. Perfeito. Ele tem que circular com. com ele. Deixa eu aproveitar então e, e espichar o assunto. Nós temos também a João de Magalhães. A João de Magalhães, ah, que existe até um projeto de duplicação alguma situação ali que estavam. Estavam, né? Eu, eu ouvi alguns convidados aqui falar a respeito uh, de uma duplicação do João de Magalhães mas nós temos um grande problema em aí com relação ao trânsito também que é a entrada na realidade aos é finais de semana, sextas-feiras uh, vem o turista, vem o turista da da, da grande Porto Alegre e Porto uhum. Alegre, né? E aí eles chegam ali naquele acesso que sai para a zona sul e Sim. ali porque tem tranqueira, ali tranca. É. Né? Uhum. Ali existe algum projeto, secretário, para que tire esse trânsito dali, que jogue esse trânsito por trás, pelo lado, alguma coisa assim, para facilitar aquele comércio ah, ali que é tá... ele É a rodovia 786 ali, né? Isso mesmo, perfeito. É, é do Dyer, né? Responsabilidade do Dyer. Perfeito. Né? Então, existem é. estudos, existem uh, <laughs> projetos de duplicação né? da, da rodovia... Que a gente até vou, vou me inteirar melhor desse assunto, para não, não falar besteira, não prometer uhum. que a gente não pode cumprir. Claro. Né? Vou, vou falar com o engenheiro Wagner, do Dyer, tudo. Mas já tem projeto, já tem estudos. Agora, quando vai ser colocado em prática é o que eu vou. Mas eu, que eu, de posso, eu posso lhe ajudar nisso aí, num encontro. Porque, como está sendo feito, já foi feito o projeto da perimetral, e agora acredito que é bem. Os próximos meses aí deve daqui um mês dois meses porque já está tudo finalizado vai ser feito a perimetral ah sim fazendo sim. a perimetral o pessoal logo depois da caixa d'água ali na, na a primeira na... que entra à direita isso vai entrar à direita. e daí faz a volta por lá saindo lá na na perimetral, na, na perimetral vai já ajuda já eu não digo que vá resolver o problema porque daí a partir de lá né uhum. vai continuar o movimento mas aquela tranqueira toda que tem ali na rótula ali a rótula é estadual perfeito é mas estadual. se o município puxa para ele ali e joga ali por trás e é. digo mais que daqui um pouquinho mais se pega Uh, a perimetral até aquela avenida das árvores lá que divide o Aldeia da Lagoa com o Nova tramandaí e faz ali uma reta, sai lá no final. É, tu tá, já imaginou? Sai lá em Cigreiro, é, e aí é. destranca total a 786. Porque, Não. claro, a 786 é do Estado. E ela tá trancada e ela passa no meio do centrinho de Nova é. tramandaí E é um perigo. Na né? realidade, a gente já fez alguns programas, secretário, até. até Uh, para nós chamarmos, eu digo que a gente tem a gente, o programa é isso assim, é, é a ideia de passar ideias para que o poder público possa resolver algumas Nossa situações gente. que a gente consiga, com o programa, facilitar a vida uh, das, pessoas. das pessoas de Tramandaí. Ali tinha uma lombada no centrinho de Nova Tramandaí. Essa lombada a gente bateu em alguns programas, falamos, falamos, e aí você a Lombada momento. eletrônica? A lombada eletrônica e o pessoal, ah, mas ali é vida do Estado não tem nada a ver com a gente. Mas claro que tem, porque a pessoa que atravessa ali de um lado para o outro, aquela avenidinha do centrinho, é de Tramandaí esse cara é RS, mas aí tem que se juntar o município, o estado, alguma coisa. Eu não sei, porque eu sou lembro no assunto. Mas a gente tá aqui para dar a ideia ideia né, de daqui um pouquinho mais. Uhum. É o primeiro, descarregar a, a, a 786 para não tanto trânsito. E depois o inibidor de velocidade. Porque ali é um lugar onde eles fazem uma feira ainda, eu acho que é as quartas ou quintas-feiras. Quinta-feira. Tem é né? aquela Nos... feira que as pessoas param em cima da pista e é uma pista rápida no meio é. das pessoas. Então, assim, é. Ó, é o caos. Tem que ter um redutor de velocidade ali, né? Exatamente. Concordo é. com isso. Uh, estamos uh, pleiteando junto ao, ao Dyer, inclusive, se não me engano, teve um contato do, do vereador Tiago com o Juvir Costela, uh, solicitando uh, para que o Dyer colocasse ali uhum. um redutor de velocidade. Uhum. Aí ah, não sei de que maneira, se vai ser lombada, se vai ser quebra mola se vai ser ah, alguma coisa vai ser feita ali, uhum. em breve. Isso é. já tem, inclusive eu tenho um projeto lá na minha mesa disso aí. Que legal, ah, porque que é legal. ali é show de bola tá, aí, ah. tá acontecendo e, e as pessoas muitos sabe que no começo a gente começou o programa, o programa pequeno e foi indo, e muito, eu entro no, nos mercados eu uso os dois mercados, tá, ali da, da nova tabandai, e tu chega e o pessoal ah cara, olha só aí, com relação a lombada que vocês falaram do programa, como é que tá, ah. como é que não tá? então as pessoas cobram da gente né claro. mas claro, a gente vem aqui, é, passar a ideia ou discutir a respeito, claro. saber quem é o, que, o administrador disso mas claro que mesmo não sendo município é. eu acho que é importante a, já, a, a gente, parceria a do gente município tá, chamar o estado a gente está tentando integrar né? e aproveitar que o nosso vice-governador é daqui de Tramandaí também né? que nos ajuda muito né nessa questão uhum. e estamos aí estamos tá trabalhando a gente quer trabalhar a gente quer resolver os problemas do nosso povo né? e Nova Tramandaí é muito importante para Tramandaí é uma, uma, é, cresce muito ó. cada é. dia cresce mais é, eu tenho beleza, muitos é amigos o Carlos Garcia até mando um abraço para ele aí que é Seu o presidente, Garcia, presidente, presidente do, do Conselho parceiro da Segurança Pública. Deus meus tempos de, de companhia, Deus meus tempos de polícia rodoviária. Um grande parceiro que eu tenho como irmão, cara que nos ajuda muito aí nessa questão. E, e a todo o pessoal do seus secretários, tesoureira. Uh, que Deus abençoe a todos vocês aí. Sabe que o Garcia realmente tem ajudado bastante. Mas falando da, da Zona Sul, né? Uh, esse problema ali no centrinho tem dado vários acidentes, né? Acidentes que a gente me parece que por semana tem dado. Essa semana ainda deu um acidente lá. Meu menino trabalha lá, e ele tá me falando de um acidente. Um, um rapaz lá acabou pegando uma árvore. Eu não sei por que a demora, né? Desse redutor de velocidade. Isso aí teria que se, se fazer um estudo melhor, porque é muito tempo que tem esse problema e parece que não tem solução. É, o que, que aconteceu? Esse casualmente quando o senhor passava ali hein? Eu, eu tive numa reunião com os moradores lá, inclusive um o comércio ali, uhum. da, organizado inclusive pelo Garcia, para a gente tratar dos assuntos da bem do centrinho ali, bem daquela faixa que sai do centrinho e o pessoal fazia um retorno ali e estava dando acidentes. Uhum. Aí a gente colocou junto com o Paulo Urias lá, colocamos uns tachões, dividimos a pista ao meio, cortamos um estacionamento do outro lado, proibimos o retorno do lado de lá para cá. Uhum. E aí, a coisa melhorou, melhorou bastante, reduziu muito esse acidente. Mas Primeira e, intervenção que a gente fez. E nesse dia. E os comerciantes não reclamaram? Um pouco reclamaram. Mas já, depois eles viram que foi pro bem. Foi por, tirado um, um pouquinho, ó, uma parcela do estacionamento, para caber dois carros. para quê? para que um carro vá reto e o outro uh, siga mais à frente para fazer o retorno. Então, tem que ficar com duas pistas ali. Antes tinha só uma, porque era de estacionamento. Então, para a saída ali daqueles, da zona de, de, de convergência ali para a 786, vindo do centrinho, a gente deixou uma pista dupla para o pessoal ir mais para a direita e o outro ir mais para a esquerda para fazer o retorno já lá na frente. Quer dizer, ali já não pode mais fazer aquele retorno, que era um grande causador de acidentes. Ali. Porque quais são os três fatores que causam acidentes? Né? Que a gente sabe, principalmente em rodovias, que é o caso ali. O excesso de velocidade. Uhum. A embriaguez no volante uhum. e a ultrapassagem mal feita são então, os três fatores E eu, como policial rodoviário, sabe, sem saber, sei do que estou ah, falando. Então, o, celular... o nosso problema ali é o excesso de velocidade. Mas você esqueceu do celular, né? É, o celular também. O celular é, tá até... é quase como o alcoolismo, quase <laughs> <faz, risos> o mesmo efeito, quase, né? quase o mesmo. Até pior, né? Uhum. Até pior. Uhum. E, então, assim, ó, o... o excesso de velocidade é o nosso maior problema ali. A falta de conscientização da pessoa uh, que sai de uma área rural. De né? uma via rural e está entrando numa via de trânsito rápido urbana. urbana. O cara tem que se ligar que eu tô, estou, tô, tanto que tem os limitadores, tem as placas de velocidade, redução de velocidade, mas o pessoal não respeita. Então, um pouco é cultural né, essa questão do trânsito. Muitas, muitas lombadas uh, não seriam necessárias é se o pessoal respeitasse é, a velocidade é. da via. Eles né? são capazes de reclamar das lombadas, né? Vada, a gente vai reclamar, a gente vai entrar no Ministério Público, que estragou o carro, porque não sei o que. Vai ter. Mas a, o problema não foi a lombada, foi a velocidade. Foi a velocidade chegou. que ele chegou ali, é. exatamente. É. Na realidade, na realidade, não, não se. Eu acho, tá? Que, que a lombada, a lombada eletrônica, onde ela está ali, para multar, ela, ela passa, ela é inibidora tá? Eu acho que ela no meio do nada, ela não tem resultado e eu, eu acho, senhor secretário e, e, e vem de, de, uhum. de, da segurança, né? Eu acho que ela desnecessária. Agora ela, próximo de escola, próximo de região urbana, aonde as pessoas precisam atravessar, cara, é essencial. E se nós formos ver, nós temos uma série de lombadas que estão aí no estado, uh, em pontos que tu não tem, não tem explicação, e assim, ali em frente de escolas, cara, nós não temos lombadas, sabe? Então, assim, agora, por exemplo, a 786, na frente daquela escola ali na, na João de Magalhães. Ô, Pedro. Eu não sei o nome da escola, mas é na Dom João Pedro. de Magalhães. Ali era pra ter uma lombada, era pra ter um Tinha, sabe? Né? Eu tinha acho que tinha, eu tinha, acho tinha, que tinha, tinha assim, aquela tem... criançada, e aí tu vê. Mas que tem que... uma lombada ali. Não, agora não, tem, uma, tem, uma, agora elevada tem agora. uma elevada. Tem uma elevada, tem uma elevada, mas é, não a, elevada. a multa, um, ah, uma coisa que filme ali, não, ó. Não, não, pra é. se o cara atropelar uma criança, não tem nada. Não, tem uma. É. Ah. E ali a gente vê assim, ó, o pessoal do município, o pessoal do município indo até a beira da estrada com as crianças pra tentar organizar. Às vezes as crianças têm que atravessar ali, eles fazem todo aquele. Sabe? E ali, claro, ali também Sim. é uma RS, é do Sim. estado. É. E é. aí o município assume de certa forma. É. Mas são coisas que, seguinte, ó. Eu acho que tem que ser estudado, tem que ser. É, visto, de uma né? maneira conjunta a gente vai, vai é. tentar achar soluções para esses. Em uma das pois. redes aqui, secretário, nós temos algumas perguntas aqui. ó. E o, o Andy bernardi eu, eu, eu faço o contrário: eu tiro o óculos e boto o óculos para ler o Dirox. Mas o meu óculos é só para distância, então dá essa. Ele diz o seguinte: ó, grande atuação na secretaria e na defesa civil. Foi incansável. E aí ele diz o seguinte: secretário, como podemos resolver a situação das invasões a residências do bairro Zona Nova? Isso é uma pergunta. Quem faz é o Andy Bernard. Andy Bernard, muito obrigado pela tua participação. Que legal. As perguntas são importantes e isso é uma forma de a gente interagir, poder público com a população e isso é muito bom. Nós já temos marcado uma reunião com os moradores do bairro Zona Nova, onde eu, mais o comandante da guarda municipal, estaremos lá para identificarmos, né, os problemas, os pontos onde tem a, a atuação, já estamos fazendo isso através do, do registro de ocorrência, por isso que é importante você morador que teve sua casa arrombada, faça o registro, para a gente ter as estatísticas para saber onde vamos uh, agir, onde vamos colocar mais policiamento, fazer um policiamento preventivo, né? E sistema de vídeo monitoramento também, a gente. Uh, tem bastante moradores que tem sistema, um sistema ali, do bairro, inclusive do Bairro Zona Nova, que são interligados. Então as câmeras pegam ali o cara que fugiu, o cara que, o cara que arrombou as características da pessoa para que a guarda municipal, que já tirou de circulação agora há poucos dias, quatro pessoas, quatro indivíduos arrombadores. Bom, foi amplamente divulgado nas redes sociais aí. Então a guarda municipal está trabalhando, a brigada militar tem certeza que está trabalhando também no uhum. combate a a esses furtos, arrombamentos aí. Uhum. Vamos trabalhar e vamos dar uma, uma resposta rápida uma a esse criminoso aí. Vai ter, Não um, vai ficar Vai ter uma produção. reunião, então. Vamos ter uma reunião com os moradores. É. A gente já, já, já vem tratando desse assunto, desse tema. Já pedimos um, um reforço no policiamento do bairro Zona Nova. Ah, sim, pedimos na Nova Tramandaí também. Aldeia, né? da, Lagoa. aldeia, aldeia da, Lagoa. da Lagoa. Aldeia da Lagoa. Aldeia da Lagoa. É, vou é, a, aldeia é, a gente a né? aldeia Vamos, vamos, vamos uh, intensificar... Uh, as nossas Honda. as nossas rondas né os nossos PBs né pontos base né uh -huh. tu sabes que nós tivemos um grande período na zona sul uh, e se, e se eu estou mentindo por favor alguém pode me chamar atenção mas nós tivemos um grande período sem arrombamentos na zona sul uh, foi um período uh, na minha casa eu tenho um sistema de segurança uh -huh. e faz Fazem dois anos que eu nem aciono o meu alarme no sistema de segurança, porque assim, ó, virou uma tranquilidade, virou uma calma. Essa semana, casualmente, entraram numa obra nossa ali e levaram algumas coisas então assim então mudou de uns dias para cá mudou aqui no centro de Tramandaí mas a gente também entende que Superpopulacionou então daqui um pouquinho mais não são, não são casos específicos da região que de repente tu pode nos dizer houve algumas apreensões essa semana mas não. aqui é difícil central aqui os caras o Toronto, aquele do Toronto, Toronto, nós nós pegamos. entraram entraram roubaram bicicleta sabe pegamos o aquele o Toronto nós Toronto pegamos ah que legal pegamos, pegamos. ele era de Tramandaí não sabe ele não. era de não não era de Osório Osório. De osório, de osório. Cara. Olha só, viu? Então, são então coisas... a gente pegou, hoje tá pegando. Uhum. Né? Chega para nós, a gente prende. Uhum. O problema é que daqui um pouco os caras tá sol de novo. E aí uhum. que é o problema. É o enxuga-gelo. É, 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 prende os caras soltam. É, mas é, a tá gente aí. vai continuar aprendendo. É isso aí. Né? Até uma hora descansar. <laughs> é. é, na realidade, na realidade, a gente entende o, é é o trabalho, ah. o trabalho, né, ah. Ah. De, de chegada. Que é, tem um, um, um termo específico, né? Que é o da polícia chegar e fazer a apreensão. E depois o judiciário, que acaba, né? O cara tem um advogado, é, vai ali, Não tira tem isso, lugar na prisão para todos. Aí é. aquele furto. Uma bicicleta, Aquele furto é, é, é considerado, é furt furtado, é considerado um, um crime menor e acaba sendo solto por causa da. Né? É, é Mas o bom dessa história é que eles acabam se matando entre si, né? É, é, quando é, é, quando é o tráfico, é, é, normalmente acontece isso. Eles roubam a bicicleta, começa por aí, trocam lá pelo baseado, e daqui a pouco estão no tráfico e daí é, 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 é um tomam. É um assunto muito forte. E é um assunto, hum, é um assunto que mexe. O tráfico, ele. ele né, é, um, é, um, é um caminho sem volta. Né? Eu sempre digo isso: é um caminho sem volta e é um grande flagelo da nossa sociedade hoje. né A gente viu o Rio de Janeiro é, matar um um guerreiro lá do bop, né? Isso, acho que faz dois, três dias, né? É, Faz dois, três dias, então o pessoal reino. tá atrás, aí o STF já proíbe a polícia de subir. Então tem muitas coisas assim que, que é complicado, né? Que é complicado. Parece que não querem que a polícia haja. E, tem, e a polícia tem que agir, tem que agir, tem que fazer o... Tem que fazer o seu trabalho, a gente não pode ter Fazer atender. o papel de polícia. Tem que fazer o papel de polícia. Porque o nosso papel é prender o, o vagabundo que tá Imaginar. na rua fazendo... Uh, cometendo crime contra o patrimônio, crime contra a vida... Então, o é papel da polícia e aprender vagabundo. Sempre foi, sempre vai ser. Uhum. E a Guarda Municipal hoje é uma polícia. É, pois é. É uma Esse, polícia municipal. Nesse assunto eu gostaria é, de entrar é. contigo assim. Ó. Tá aqui, nós estamos aqui para somar. Não estamos aqui para atrapalhar ninguém. Estamos né? tá aqui para somar, para ajudar, para ajudar a nossa população. Porque aquele marginal que tu não prendeu hoje, amanhã ele vai atacar a tua família. Vai atacar o teu amigo, vai atacar o seu João, que é meu amigo, o Léo, que é meu amigo. Entendeu? Então a gente tem. Como, como dever como policial temos o dever sempre de tirar de circulação esses indivíduos que cometem crimes contra a nossa sociedade contra a nossa comunidade contra as nossas pessoas né porque sem segurança não, não tem saúde não tem educação a, a segurança é a última a última barreira que separa o bem do mal entendeu então nós somos a polícia é a última barreira no momento que não se tem polícia se tira o poder da polícia, se ata as mãos da polícia, nós ficamos sem ter o que fazer. Não podemos mais impedir nada. Então, a gente tem que continuar fazendo o que a gente foi pago para fazer, que é a nossa vocação, que é aprender bandido. Se tiver que tirotear, a gente vai tirotear. É assim que acontece. Se tiver confronto, a gente vai confrontar. E a polícia é feita para isso. É para tirar vagabundo de circulação. Secretário, me tira uma dúvida. É... Eu sei que, que de repente é quase que sem importância, mas eu acho que tem bastante importância, até pela minha idade, aquele papelzinho ali né, para idosos. Quem é que fiscaliza isso? O estacionamento para idosos? Quem é que fiscaliza se tem ali o idoso está estacionado ou se qualquer um botou o carro na vaga do idoso? Normalmente ele deixa uma carteirinha. Sim. Né? E tem uma, uma, um adesivo para ele do que é idoso. A autorização. É autorização. É uma autorização. Uhum. A princípio, aquele cara que tem é um idoso. Tudo bem, mas daí eu, não tem nenhum papelzinho, não tem nada. O camarada não botou. Encostou na vaga do idoso e não tem a autorização. Ele não é idoso. Então, aí chama a guarda municipal, a guarda municipal recolhe o veículo. A guarda, a, a guarda Municipal tem poder para isso? Tem poder para isso. A Guarda Municipal pode, Sim. A Guarda Municipal chama o Jairão e vem o Jairão com o guincho. O Jairão é um amigaço é, nosso. É, abraço, Jairão. Jairão. É o Jairão do guincho. É o Jairão ele, do ele. guincho. É né? um amigão também. Uh -huh. Diz que o só corre por aí, né? É. Controla a fazenda, provavelmente. Eu tô... seguido peço com o Jairão. É. É. Sempre, sempre. sempre Não, isso era uma dúvida que eu tinha. É, Tem, a Guarda Municipal pode multar a brigada esse... militar pode multar pode ligar 190, pode ligar 53. Mas esse é novo, com a guarda municipal é novo é novo. Isso. Faz um tempinho é. já, já faz mais de ano. É. que a gente está podendo atuar no trânsito. Uh, nós temos uma série aqui de, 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 de cumprimentos e, e perguntas, muito bacanas. Reclamações. Que bom que o pessoal está participando. Nós já vamos, já vamos ali. Mas, secretário, eu gostaria de entrar num assunto que ele é interessante que tu vens tu vens do poder público estadual e assume o poder público municipal. E eu gosto sempre de fazer pergunta, porque na realidade o secretário Claudio Miro também vem, uh, o ex-secretário de segurança. Uh, abraço, secretário, secretário Claudio Miro, que fez dois programas a gente aqui, show de bola, matou a pau. Mas. Uh, então a gente está assistindo hoje que os municípios, no geral, eles vêm se organizando com as guardas municipais. Isso quer dizer, municipalizando a segurança pública. Perfeito. E o Estado, cada vez, cada vez mais. Uh, cada vez menos contingência, cada vez menos, menos equipe na rua, cada vez menos veículo. E os municípios uh, vão, vão fazendo a sua parte, vão assumindo. No meu entender, eu acho que é muito mais fácil ter o secretário no município com uma equipe e administrar ali, do que num âmbito geral ter um batalhão da Brigada Militar para todo o estado, com tantos municípios, com 500 e, e poucos municípios, e tem que ter soldado em todos os municípios. Então eu acho que fica muito mais fácil a gestão, tá? Mas o que, que tu achas disso? Porque nós, nós tínhamos isso no passado, eu sou eu sou da geração antiga, aonde existia a Polícia Civil e a Brigada Militar em alguns momentos. A Polícia Civil e a Brigada Militar uh, alguns uh, entravam no espaço um do outro e tal. Se, e tal, se atritavam. E tal, se atritavam. Ah, aconteceu com o termo se distanciado. É, eu, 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 eu. A lei 9099. É, deu, deu problema. Exato, deu problema. E aí, é. agora vem os municípios fechando. E aí, a gente tem uma situação assim: claro, que no município de Tramandaí, pelo que o poder público nos fala, tem uma parceria muito grande com a Brigada Militar. Mas tem alguns outros municípios que, às vezes, a Guarda Municipal está fazendo serviço da Brigada. E a Brigada tá fazendo serviço que. Então, existe esse. Como que tu vê isso? Como que tu encaixa isso? De que forma tu vindo do poder do Estado e passando o poder do município e agora assumindo essa secretaria que é uma secretaria que vem, é, que ela é muito representativa no, no município de Tramandaí, é uma secretaria que se fala muito bem dessa secretaria e como tu te posiciona a respeito? A Secretaria de Segurança de Tramandaí e a Guarda Municipal de Tramandaí é uma é uma é uma vou é te dizer assim, é uma bandeira do governo Galto. Né, que é um governo é um, é um militar veio assumir a prefeitura de Tramandaí e que investiu muito pesado na segurança pública de Tramandaí, justamente para uh, não é para tomar espaço de ninguém. Aquilo que eu falo, tem espaço para todos, tem espaço para a brigada militar, tem espaço para a polícia civil e tem espaço para a guarda municipal. Uhum. Tem espaço para todos. Todos podem trabalhar harmonicamente. É uma integração da segurança pública. A gente tem que tratar isso. Cada um tem a sua esfera. Cada um uh, tem as suas responsabilidades constitucionais. Né? Ninguém está usurpando a função de ninguém. Uh, estamos apenas trabalhando juntos para resolver o problema de segurança pública. Que bom que a brigada vai ter, parece que vai ter um concurso, vai chamar. Uhum. Agora mesmo chamaram os veteranos aí né, para ajudar na, na, situação na, de, na situação das enchentes. Caos, né? Né? Já chamaram muitos veteranos aí. E que bom que, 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 que tenho mais concurso. Quanto mais brigadiano tiver, melhor. Quanto mais. Guardas municipais tiver, tanto melhor. Quanto mais policiais civis tiver, facilita a nossa vida na entrega de ocorrência, no registro de ocorrência. Imagina tu com uma delegacia com um, um escrivão só. E tu uhum. ter, ter gente de Tramandaí, tem gente de Imbet, tem gente de Cidreira, tem gente de... De mostarda essa gente, toda uma fila ali para um só atender. Coitado desse cara, né? É complicado. A gente tem que, que trabalhar em conjunto, integrado, Perfeito. em harmonia, conversando, dialogando. Eu acho que o caminho é esse aí. Uhum. Mas está acontecendo é. isso, né? Está acontecendo ao longo né, do Brasil. O Gravataí tem, tem 200 guardas municipais ali. Deixa eu mandar um abraço para o Anderson da Guarda Municipal de Gravataí, que é um irmão surfou, uma vida comigo. Olha Anderson aí. é lá do Quintão, o cara foi olha. pra Guarda Municipal de Gravataí, tá lá, aí, tá trabalhando hoje lá, aí, show viu? de bola. É, nossos parceiros aí. Então hum. é assim, eu acho que é uma coisa que... É um sistema que já está integra... integralizado, né? E já está, uh, vamos dizer assim, trabalhando em harmonia em várias cidades, e eu acho que a tendência é... Aos poucos, os anos iam acalmare e a coisa. E tudo ia para o lugar. Tudo ia para lugar. Né? E no teu entendimento com relação à brigada militar, que é onde tu te aposentou e tu tem uma história na brigada militar. Tá? Então, o que tu achas? Que os municípios vêm, então, nessa crescente? Tu achas que a brigada militar daqui 30, 40 anos estará brigada militar? Ou tu acha que vai, vai retrocedendo até os municípios. A municipalizar, municipalizar a segurança pública. Leonardo, a brigada militar começou em 1837. É, um, é antiga. É pra caramba. Quando é. começou a Revolução Farroupilha, em 1835, é. dois anos depois foi fundada a brigada militar. O primeiro Nosso primeiro comandante da brigada foi o general, o coronel Quintiliano aí, de né hum. No meio da Revolução Farroupilha, ela serviu de tropa federal. Né? Ela serviu, ela na verdade, combateu os farrapos. Né? Uma tropa legalista. Depois participou da Guerra do Paraguai, depois participou da Revolução de 1889, a né? Revolução Federalista do Rio Grande do Sul. Depois participou da Revolução Assisista. Na Revolução de 1930, a Brigada Militar esteve lá, em São Paulo, lá, junto com o Getúlio Vargas. Então a Brigada Militar, ela existe desde lá. É uma instituição Daqui a 50 anos, 100 anos, a Brigada Militar vai, vai estar aí. Se não estiver, a história está tá garantida. Mas né? ela vai é. estar, é, com certeza. É uma, é uma instituição que Ela é uma marca, né? É uma marca que não se apaga, não. Muito bem encaixada. É, muito, bem, muito bem comandada, muito bem. Hoje os, o comandante geral tem orgulho dos dois comandantes gerais lá: Coronel Feoli, é. Coronel Douglas. O coronel Douglas foi meu chefe de P3 no quarto RPMON uma pessoa de. Um cara do GAT, né? Do BOP agora, né? Uhum. Então, um caveira, linha de frente. Ah, uhum. frente. Coronel Feoli, linha de frente. São então, as pessoas que sabem o que é policiamento, sabem o que. Não é aquele cara de gabinete que não sabe. São uhum. as pessoas extremamente qualificadas, uh, com muita competência, e nós estamos seguros quanto ao nosso comandante-geral, pode ter certeza, e o nosso subcomandante-geral. Que bacana. Coronel Luigi também, lá no. no do Estado Maior é assim ó estamos muito bem servidos com profissionais de, do mais alto gabarito aí vou dizer a nível nacional não é nem a nível ou até mundial os caras são muito bom polícia são uns excelentes policiais Que bacana bom, bom escutar isso e, e e precisamos a segurança pública hoje no Estado é. a gente vem eles vem... têm qualificação cara pode ter certeza que a segurança do Rio Grande do Sul não é à toa que os índices desde o Coronel Iqueda que também foi um comandante nosso lá do Coronel Silanz eles vêm reduzindo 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 por quê? Porque os caras são profissionais, os caras conhecem, os caras são do, do meio, não é um paraquedista que caiu lá e, ah, e o que, que eu vou fazer aqui? Eles tá? estão trabalhando e trabalhando bem. Estão trabalhando, trabalhando muito bem e vai continuar assim, e vai continuar por 100 anos, e, e a Guarda Municipal daqui a 100 anos vai ter também, cada vez mais. Uhum. E vai ser assim. Muito bem. Ser... Secretário, nós já fizemos, até, a gente já deu uma pincelada a respeito, mas a Cristina Dávila diz o seguinte, secretário, como está... A implementação do plano de mobilidade urbana. Então, a gente falou alguma coisa a respeito da mobilidade urbana. Eu acho que ela entrou um pouquinho depois, mas parece é, dar uma. Claro, ah, pra, vamos, pra vamos nós, falar. Um, agora, um abraço, nosso... Cris, aí. É, Cris, assim, ó, o plano de mobilidade urbana, como nós falamos, o secretário Cláudio Amigo foi muito feliz em, em, em formular esse plano, junto com uma empresa contratada. Foi feito um estudo do sistema viário aqui de Tramadaí. Né? Calçadas vias ciclovias uh, a gente vai fazer um sistema vai adotar um sistema binário né de trânsito né sistema binário de trânsito e uh, com as a transformação das vias de mão dupla uh, em vias de mão única né, para ter um escoamento melhor do trânsito pra, por exemplo da, da a emancipação da rua até a até a ponte do imbé vai ser uma via só e a mesma, mesma coisa vai ser Fernandes Bastos. Com as transversais, uma que vai e uma que vem. Tem um sistema parecido ali com o um sistema de OZOR, né Dotado ali, quem conhece o OZOR, uhum. sabe como é que funciona. Então a gente vai trabalhar, uh, já está trabalhando, já passou as fases de, de audiências públicas, já está na Câmara dos Vereadores, e assim que, que estiver tudo certo, a gente vai começar. Na verdade, a gente já está implementando. Se vocês analisarem aí nos últimos tempos, o sistema. Uh, de sinalização horizontal e vertical, realizado brilhantemente pelo nosso colega aí, o Paulo Urias, da, do Departamento de Trânsito, chefe do departamento. Uh, já estamos começando, já as nossas ciclovias já começaram. Então, já estamos trabalhando nesse plano de mobilidade. Se Deus quiser, aí, logo, logo vamos ter implementado aí na sua, na sua. E sempre tem que se melhorar, né? A vai, gente vai fazer, vai ter que melhorar aqui, vai ter que melhorar ali. Quem sabe inverte, quem sabe não inverte. Né? O sistema sempre priorizando a vida, a segurança, né, uh, o ciclista, o pedestre, a acessibilidade, né, uhum. as pessoas com, hoje nós uh, temos que melhorar muito o sistema de acessibilidade, já melhorou bastante, mas temos que melhorar muito mais ainda. Então a gente está trabalhando e vai trabalhar para isso aí, tá bom, Cris? Cris, obrigado pela tua participação. Eu posso entrar aqui? Ver, porque mais a gente tem que ir aos comerciais e eu estou aqui com uma leva de chamadas aqui. Né? Posso? Tu já pediu para esse pessoal aí para ele não seguirem? Não, não pedi. <laughs> e você, amigo? Olha só a chamada. Então, uh, temos que pedir uma chamada do meu amigo aqui. Pessoal, aqueles todos que assistem o programa, que participam, olha só as perguntas, que bacana essas perguntas que estão vindo da comunidade. Então, cada um desses que segue o programa e aí toda quinta-feira toca o sininho aqui participa é. junto, está dentro e vou te falar uma coisa meu nossa audiência tá maior que a da novela da Globo <laughs> então assim, olha, vem junto, participa bota aqui perguntas normalmente nós temos representantes do executivo, representante do legislativo nós temos que trazer o representante do Judiciário porque agora nós estamos na véspera das eleições e o que vem de coisa ali boa até para nos informar, para dizer o que, que pode, o que, que não pode. Como é que o cara vai caminhar o cabo eleitoral? Se não tem mais cabo eleitoral, então nós é precisamos legal. trazer alguém que é uma véspera de um, de um ato muito e, forte, né? Um pleito né? político. É. Um pleito político e aí é o seguinte, ó, e aí o nosso programa ele é direcionado à política, é fato. É então assim, então é importante que a gente venha com essas informações para que todo mundo possa sair dali ou até mesmo fazer perguntas aqui para saber de que forma que vai agir que vai nós temos um pré-candidato que tem que ser afastado do programa daqui a mais uns dias cara então ah, esses sabendo, problemas esses problemas a gente tem que resolver né? hoje o estado já resolveu resolveu e meu meu pré-candidato eu não resolvi ainda porque na realidade na realidade é difícil de fazer o programa é. sem o João. sim e aí e aí é o seguinte ó é difícil tu pegar uma a, a pessoa que ela para colocar sentado ali porque ele é a base do programa ele é a história do programa então não tem como sabe eu, eu vejo muito difícil mas nós nós somos firmes da pata e nós vamos dar um jeito nesse jogo é verdade sabe que né me sinto me sinto lisonjeado né com as palavras do Léo mas é um homem muito competente e a minha saída não vai não vai interferir em nada porque certamente ele vai vai colocar alguém capaz aqui no meu lugar e eu realmente agora no final do mês eu preciso me afastar porque sou pré-candidato a vereador e vamos buscar aí uma pessoa é, tão capaz ou melhor do que eu para tocar o programa. Mas o Léo é um baita de um professor, não vai ter problema nenhum, né, oh, Léo? Professor, ô oh, meu líder. <laughs> Então simbora. Vamos ao o Saço Pedro. Saço Pedro diz boa noite. Baita secretário, sucesso sempre. Obrigado, Sasso. O Sasso, uh, é, irmão, Sasso é irmão do, do, do Cláudio né? é, é, Que legal, cara, participando do Cláudio Descobri que o, que o Sasso é gremista e o Claudio Almeida é colorado. <laughs> que peleia, né? Um que abraço. Que peleia em casa, hein? Abraço, Sasso. Um abraço, Sasso. O Valdir Busanello disse... Valdir Buzanello, do Jardim Atlântico. Boa noite, João e Léo. Ótimo entrevistado. Parabéns. Valdir, um grande abraço. Um abraço, eu Valdir, que Deus abençoe Lá do Jardim Atlântico, gente boa, mas quantas vezes trabalhador, um homem que defende muito uh, a nossa prefeitura, tá lá nos ajudando inclusive, é um baita de uma pessoa que contribui. Ele não é, é, ele é um crítico construtivo, um baita de um camarada, um profissional de primeira qualidade e um abraço aí para ele porque o homem está sempre junto, sempre junto, sempre buscando, sempre batalhando. Eu não conheço o Valdir. Não, eu conheço. não conheço. Mas sei que tem pedigree. Sim. É lá da Zona Sul, é da Minha Terra. <laughs> é isso aí. É, Valdir, desculpa a brincadeira. Grande abraço. Tudo de bom. E muito obrigado por participar do programa. eu tenho certeza que tu já curtiu ali, já seguiu o programa. Já. E tá firme nos programas com a gente. Muito obrigado pela tua participação. Eu preciso falar com o Valdir, eu vou ter que fazer uma visita para ele porque ele me prometeu um café, né, cara? Eu o café, sabe o que é? Balonje, né? Esse me leva junto. Vou tomar um cafezinho. É, pra vou ver Olá, Léo. Vou, vou lá conhecer o Valdir. É, é. Isso então a Renata Sarmento diz o seguinte, ó. A Renata diz assim, verdade. Minha família foi extremamente acolhida por Tramandaí no momento que nós falávamos daquele momento que todos vieram e tal. E aí a Renata diz o seguinte. Ah, Pedir ajuda Uh, do Krambeck, Paulo Cranbeck. E no mesmo dia fui ajudado. Mais de 40 pessoas ela tinha na família que, que vieram. Então ela agradece a força. Nada, Renata. Um abraço. Estamos aí para ajudar sempre. Uh, o Anderson, Anderson Bernardi, grande serviço, tanto à frente da secretaria quanto à frente da defesa civil. Uh, ele dá os parabéns. É muito bacana. Depois eu gostaria de entrar contigo sobre a Defesa Civil, Sim. sobre falarmos um pouquinho, porque às vezes a gente escuta umas coisas assim, sabe? Ah, mas os absurdos, os absurdos. E aí até, é. até para clarear. Então assim eu aproveitar e falar sobre a Defesa Civil, porque a gente sabe que é o seguinte, ó, que é um é um é um, é um grupo e que, que, que ele se junta com os demais grupos e que nunca vão dar conta de tirar o pessoal todo lá se, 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 a, se a comunidade não se somar, porque foi muita gente, porque foi um muita caos. Gente. Geral, inesperado e imprevisível é, e aí não tem a defesa civil que, que resolva o um problema, não tem brigada militar, não tem corpo de bombeiros, não tem exército é um ajuda de todo o país e ainda foi pouco. Exatamente, então é fato, é isso, mas eu, depois a gente vem. Não vamos dar uma pinceladinha sobre a defesa claro civil, porque que ela sim. presta um serviço show, e aí, para aqueles que colocam assim, eu gostaria de, de fazer essa outra parte. Uh, o Luiz Roberto Conterrâneo de Cruz Alta e colega, com certeza do Wilson o Fagundes, Silveira tudo veterano agora isso, isso aí, um é... abraço aí o tempo passa para todo mundo eu passo para todo mundo, até <laughs> eu tô ficando velhinho tu sabe quem é que eu pulei aqui, cara? olha só, foi no Luiz Roberto falar da, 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 da equipe que trabalhou junto com o secretário, e eu pulei a Dona Claudete, quase que tu te incomoda, bah, não, eu não, tu ia não, olha só <laughs> Ó, a Dona Claudete diz o seguinte boa noite, a mesa com certeza, a secretaria está em ótimas mãos. Abraço ao trio. Ô, oh, dona Claudete, hoje eu, vou, eu normalmente passo para o meu ilustríssimo aqui, mas hoje eu vou te mandar um beijo e é sempre boa a participação. É tudo de bom, dona Clau. Os meninos. Obrigado, e esse dona Claudete. Aqui. Obrigado, dona Claudete. Que o roubo o chimarrão lá, seguir. Amorzão, <laughs> um beijo. Nossa, dona falar, Claudete. Depois de eu falar tudo isso, você vai mandar só um Do, beijo, cara. Dona faz o um, um merchante aí, cara. <laughs> Dona Claudete é a minha senhora, ela ah, está sempre assistindo. Ah, que e quero, bom. inclusive, agradecer eh, pela visita que ela me fez hoje lá na secretaria. né? Eu não sei se foi uma visita. Te avisou? Ela é, não avisou, não, né? Não avisou. Então, <laughs> Eu não sei se não foi. Mas deu é tudo certo. Ela sabe que. que... O caráter e eu... honradeza. É, é, não, isso, isso aqui é, predomina é sempre, é, né? É isso, então... isso aí. E tu sabe de uma coisa, eu, eu digo muito para ele assim, que quando eu crescer eu quero ser que nem ele, é. porque é um casal. É uma pessoa de um grande caráter, seu senhor João. Para de ser. Beijo, guliazinha. O Rodrigo Santos de Souza diz boa noite, amigos. Um grande abraço para o Rodrigo. Rodrigo tem um caminhão e o Rodrigo roda, cara. Rio Grande do Sul, Santa Catarina, ele roda por tudo e é um cara trabalhador pra caramba, um baita de um parceiro nosso da indústria lá e tá sempre ligadinho no programa. Que bom. Hoje eu gostaria de homenagear o Rodrigo e a família que participam com a gente, que estão ali ligadinhos. Rodrigo, um grande abraço para ti, pros teus familiares e pode contar que é uma família assim, uma família séria, uma família de caráter, e é meu parceirão. Abraço, e eu, Rodrigo. Eu, eu admiro muito e, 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 e que bom que eu tenho gente assim na minha mão. É, né? é verdade, é verdade. Vamos lá, então, a Ellen Lima da Costa diz boa noite a todos, grande programa. A Ellen tá lá em Cachoeirinha, cara, assistindo o programa. Olha só. Ellen e familiares, que são meus familiares, diga de passagem. Abraço, Henrique. Ellen. Olha só que legal. Então, tá, a Ellen, o Ricardo, que tá aqui já ligadaço. O Claudião de Tapes, eu pulei o Claudião de Tapes também porque eu queria juntar tudo aqui. Então a Ellen, o Ricardo, a Cláudia, o Cláudio, a Raicinha, uh, todo o pessoal. Todo o pessoal que, é o seguinte, que participa sempre junto com a gente. Uh, eu sempre deixo nomes para trás, então é um pecado a gente... A família toda, uh, leva levo no meu coração, participam com a gente e são pessoas especiais na minha vida. Toda essa família. Tu tinha me prometido eu não ia deixar mais nenhum nome para trás. Agora tu. Ah, eu dou minhas escorregada aqui, vai ser é que tá bem movimentado. Ele <laughs> sabe que eu tô meio ficando velhinho, o olho não ajuda mais. Uh, o Ricardo diz opa, boa noite, Leonardo, grande presença. Ricardo, grande presença, Ricardo. É sempre bom ter tu e tua família toda aí junto com a gente. Uh, super beijo no coração de todos. Uh, ó, 208 estile do João. Paulo, meu amigo, abraço do João. Do Marques, do Erval, tamo junto, irmão. Abraço, João. Deus te abençoe. Uh, o César Siqueira diz boa noite, parabéns aos participantes. Muito obrigado, César Siqueira. Que bom que tu tá participando Braço, aí. Abraço, Cezinha. Aperta ali no seguir, cara, e vem com a gente nesse grupo aqui, que toda semana a gente leva informações do município, a gente leva questionamentos do município para dentro da casa de vocês. O Adriano Teixeira Alves, fala alguma coisa, do Adriano aí. Adriano Gaudério dos Bons. O Adriano, para quem não conhece, ele está junto com nós na 98.1, na Rádio Gaivota. Ele faz o programa Olá, lá. Adriano. Mandar um abraço, um baita de um abraço para ele e um também. Um abraço, pra, Adriano. Para Michele. Michele, um abraço, Guriazinha. É, amanhã o Léo disse que vai estar junto com nós lá na Rádio Gaivota, fazendo o Coração Sertanejo. Das 20. Às 22 horas. Tu vai estar lá, né, Nel? E já convido todos os participantes aqui que amanhã nós vamos cantar ao vivo, né? 98.1. Não fala ah, isso. Lá. <laughs> Show, Não Fala isso, tu vai correr com o povo, Tchê. É bom. É. Eu tento. Né? Não, mas tu tem é. uma fã, a dor é a tua fã, né? É. É bote azul, pode ser? Bote que é. azul, cantamos, mas nós cantamos aqui no podcast. <laughs> Meu Deus do céu. Eu umas 30 pessoas. <laughs> <livre>. Lamei, <laughs> que tá. Então, deixa eu mandar um abraço para Adriano para Michelle, um casal que eu conheço há pouco tempo, mas parece que fazem anos que eu conheço essa dupla. São gente boa demais. Adriano é muito bom, Adriano. Estar próximo de vocês dessa família aí, tudo de bom. Um grande abraço e que bom que está participando do programa passado da TV e esse programa está firme com a gente ali, Adriano, Michele, Beijo do coração de vocês. Uh, mas o Adriano, do seguinte, ó, parabéns à bancada desse baita programa, tá mandando aí bem representado pelo secretário de segurança. Obrigado, Adriano. Obrigado, Adriano. Carlos Padilha diz o seguinte: ó, vem um reforço bom no combate em breve. Eu não sei quem é o seu Carlos Padilha, vocês conhecem? Não. Conheço, conheço. Carlos Padilha é o pai do Beto. O Beto é um guerreiro que trabalha no, no no batalhão do 15 BPM de Canoas e perdeu quase tudo aí na enchente e ele está tentando uma transferência para cá e a gente está tá tentando ajudar ele esse reforço é então a é ele chegando é é vamos fazer força para estar comigo aqui para estar comigo é um grande amigo meu irmão meu conterrâneo lá de Cruz Alto. e a gente vai ajudar sim se Deus quiser logo estará aqui na nossa brigada militar aqui Uh, Ombreando conosco aí no combate ao crime. Mas tu vê, tu vê né? e, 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 esse rapaz aí é um exemplo daqui, do que acontece, né? As pessoas Beto estão e, vindo, né? É, e, estão e, saindo e, de lá, estão eles vindo e não estão é. querendo voltar. Não, né? O Beto já tinha casa de veraneio aqui, né? É. Então agora está tentando se transferir para cá para a Brigada Militar. Nós estamos precisando de efetivo aqui mesmo. né Então ele viveu. ele né? é um baita do um Guerreiro, um policial de primeira categoria, cara de, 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 de pelotão de operações especiais com certeza vai somar muito para a segurança pública aqui de Tramandaí. É, tem algumas empresas que não são poucas, né? São 40 e poucos uh, CNPJ's uh, em Porto Alegre que que está uh, querendo sair do, da grande Porto Alegre. Valeu. E algumas de, algumas delas me parece que sete ou oito já estão estudando aqui Sim. em, em Tramandaí aonde colocar a sua empresa. Então uh, secretário, a... vamos mexer nesse trânsito mais rápido possível. bicho pegando. o bicho está pegando. Deixa eu te falar uma coisa, ó. Uh, nós tínhamos que ter o espaço do município para as indústrias. Uh, precisa dentro do... Mas nós temos. Olha aí, isso é importante. Nós, nós. É importante o município, a princípio, na, ao, ao meu fraco entendimento, uh, nós não tínhamos uma, uma região industrial. Uhum. E eu acho que com tudo isso que vem acontecendo, uh, nós precisamos gerar trabalho. E a, indústria, é, e a indústria é, seguinte, olha lá, é a seguinte, ela... Ah, quando tu vê, é cinco, seis indústrias que uma tem 30, a outra tem cinco, outra tem 10, e aí são muitas famílias trabalhando. Uhum. Eu acho isso muito importante, sabe? E aí precisa de espaço. Precisa que a lei orgânica do município uh, indique um ponto específico para que a indústria venha para o município. Eu acho que é importante. Ela é na estância, lá, tá? A gente fez um espaço lá. Olha aí. E a conversa que nós tivemos com o. o, o... O secretário Marcos Promenal e o Filipinho, né? Foi falado sobre isso, sobre o espaço para a indústria. Pra indústria então. Que bacana. Deixa eu mandar um beijo para a Maite. Oh, Maite. A Maite, é dançarina. Amanhã eu vou botar para ela, perigosa <laughs> e linda. Se é, eu vou botar, ela dança. Ela tem um aninho e meio e ela dança com essa música e vai tocar. Sabe vai tocar. Eu queria, gostaria até de fazer um parênteses. Ele falou no Marcos e Hoje foi entregue, se não me engano, 47, 47 títulos de propriedade. Uh, é, Para o pessoal do Pai dos Presidentes, ali, moradores dos parques dos Presidentes. Hoje o prefeito Galt esteve lá e fez esse. É, e a, e o trabalho do Marcos, aí da equipe dele, acho que o senhor faz parte também, né, senhor João? Faz parte dessa equipe. É, faz, faz, parte faz parte dessa equipe brilhante aí, junto com a doutora Laura, né? Uh, um excelente trabalho, dando dignidade a essas pessoas, dando o patrimônio que era deles de, de, de fato, agora de, passa de a ser direito. direito. Uhum. Então, essa assim, é uma coisa fantástica desse governo aí. que que muito nos orgulha. Que eu tenho, coisa... tenho muito orgulho de ser amigo desses dois aí, do, do João e do, e do Marquinhos. Marquinhos que é meu cliente, como, de vez em quando compro uma ovelha lá da fazenda. Lá. Olha aí, que coisa ah, boa. É, a gente tem trabalhado bastante, né, secretário? Bem para isso, né? É, nós, se nós não lutarmos pelo nosso contribuinte, não tem razão da gente estar na, na, na prefeitura. É, é verdade. Eu, eu tenho dito que o melhor pagamento que a gente tem não é o salário do final do mês, né? O melhor pagamento é, é o contribuinte satisfeito. A alegria do contribuinte. É, então a gente tem feito bastante isso, sim. Ainda hoje eu estava conversando com um rapaz lá na empresa do Léo, onde ele estava reclamando das ruas, né? Ah, mas tu vê, porque no Jardim Atlântico. Daí ele me disse algumas ruas. E eu concordei com ele. Eu disse, não, realmente tem problema, né? Mas uh, vamos falar então da segurança. Como é que está a segurança? Ah, segurança não tem o que reclamar, tá boa a segurança. Eu disse, mas vamos, e, e o colégio? Como é que tá o colégio? Como é que tá? Ah, não, o colégio tá bom. de ensino nosso. É, então, e, e me diga como é que tá a saúde. Daí, inclusive, ele narrou ali que a esposa dele teve um filho e tal, e que a saúde aqui em Tarmandaia é ótima. Eu disse, pois é, eu não vou dizer que a, a, a segurança tá ótima, né? Eu vou dizer que tá boa. Eu não vou dizer que que o, o colégio, né, está é, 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 ótimo. Sempre podemos melhorar. É, né? A gente vai melhorar sempre. Claro. Agora, pô, será que agora não está na hora da gente começar a voltar um pouco para para as ruas, né, para melhorar as ruas? Estamos estamos, estamos trabalhando, né? O, o secretário Marcelo Nazário tem feito aí a operação tapa buraco, uh, tem se desdobrado aí uh, para atender, mas o pessoal tem que entender que foi, foram muitas chuvas. Muitas cidades ainda estão debaixo d'água. Não tem nem mais rua para falar em buraco. Não tem nem rua. Nós ainda temos nossos ruas com buraco? Tem, mas nós estamos tapando, vamos tapar, vamos fazer. Tenho certeza, confio na competência do Marcelo aí, que está à frente da Secretaria de Obras, um excelente profissional. Vai trabalhar e a gente vai ajudar no que for possível. Eu com a parte do Departamento de Trânsito, a gente vai isolar, vai nacionalizar e o Marcelo vai fazer o trabalho. Só que assim, ó, nós não temos equipamento. Tem equipamento para fazer tudo ao mesmo tempo. É. As chuvas vieram 200 milímetros num dia. Ela acaba com tudo, não tem que segure. A força da água é muito forte. É. Ela ela escava o buraco. Escava. Tudo ao seu tempo, Léo. Agora nós vamos aos nossos. O que você parece? Patrocinadores. Nós temos mais algumas chamadas aqui, mas a gente vai para o segundo bloco. Que nós temos que chamar os patrocinadores que são aqueles que contribuem para que o programa, o programa esteja ligadinho então é duas formas um deles pila outro seguir fica contigo aí de da forma que tu quiser vir com a gente ou seguir ou pila é, de preferência os, os dois mas vamos então para os parceiros que é seguinte ó os parceiros que estão nos dando essa força toda Checknant, né? Tem nos surpreendido, né? Olha aí. Aham, uhum, que mesa linda. Olha né? só, salgadinho e docinho. É. E tu tem que. Tu já provou a qualidade do que é o check é do programa. Que <laughs> verdade. <laughs> então, time, vamos embora? Vamos tocar? Bora. Prime, forro em PVC. Sua solução para forros comerciais e industriais. Qualidade e entrega rápida garantidas. Entre em contato conosco, arroba primeforrospvc e transforme seus espaços agora. Confie na Araújo Car, sua mecânica licenciada de confiança. Estamos na Avenida Minas Gerais, 2818. Ligue para 3669 1297 e conte conosco. Araújo Car, cuidando do seu veículo com excelência. Cuide do seu veículo com o melhor. No Posto Point, na Avenida Paraguaçu, número 1002, em Capão da Canoa, você encontra qualidade de combustível e atendimento excepcional. Passe no Point e mantenha seu carro em movimento. Faça sua obra com a melhor qualidade. Na Madeireira Indianópolis, na Rua Hildebrando Pinheiro Veloso, número 170, em Tramandaí, você encontra os melhores materiais para seu projeto. Visite a Madeireira em e construa com confiança. RS Multimarcas. Espera você na Avenida Fausto Borba número 7080, Cidreira. Realize seu sonho e saia de carro novo. Chame agora: 51 9 RS Multimarcas. A Chequinar Salgados e Doces oferece para você qualidade e preço justo. Temos tortas, salgados e docinhos. Nos chame no número 36273949 ou pelo celular 51993488196. Nosso endereço é na Avenida Osório, 1030, Loja 7, Centro de Imbé. Estamos de volta então com o nosso Comunidade em Foco. Ainda sentindo falta do pré-candidato Berneira, ainda. Está fazendo falta ainda, mas já passamos uma hora aí. O Berneira podia estar essa hora bem mais aliviadinho, né? Assim ele está lá. Eu acho com vergonha, né, Léo? O que tu acha? Não, não. O único, o único, o único, eu tô triste com ele, cara. Pô, 38 programas, 38 vezes 2, né, 76 horas de programa. O único que rolou na corda. Pô, e ele que me diz, e ele que me diz que... Corre veia, na, no sangue dele, na veia dele, corre sangue de brigadiano. Não pode, né? Não pode. Eu acho que não, brigadiano. Eu acho que é um pouco mais de... É, mais pau-fé. Ele vai vir nos tá, próximos... Tá, defende agora, então. Não eu, não, eu não tô aqui, não tô pra defender, mas vou dizer, eu acho que é nos próximos dois programas ele tá dizendo que vai vir aqui nos próximos dois para <laughs> retomar. <laughs> é. vai, vai falar quatro aí. horas. <laughs> é, vai falar quatro horas. Não, mas na realidade, na realidade, assim, ó, são setenta 70, 70 e poucas horas de programa e nós tivemos, assim, olha programas com três entrevistados, dois entrevistados. Uhum. Então se nós pararmos para pensar ali, nós tivemos aqui mais de 80 pessoas participando com a gente e, e até hoje, é o seguinte, esses 80, ninguém, todos vieram, todos comprometidos e, e claro, assim a gente vem selecionando para que nós tenhamos um bom programa. Então a gente vem trazendo pessoas, pessoas assim ó, que, que são agreguem, líderes e que agreguem exatamente. Então soma para o programa, soma uma pessoa que vem, uma Sim. conversa boa, um, claro, um, né, produto, um ambiente bom, produtos assim, o produto, município falar de é. questões que são importantes para todos que, aqueles que assistem. Isso. Então, é um pecado, que faltou, faltou para... Eu gosto muito de falar sobre os orçamentos, as verbas individuais Sim. parlamentares. Eu, ah, eu, eu gosto de falar sobre verbas hum. que não tem noção, cara. É. Coisa então, boa, né? É, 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 é uma coisa boa de falar, sabe? É. Mas, então, em cima disso, assim, aí falta, sabe? Então, a gente... E ainda mais que representa uma fatia muito forte da comunidade. Claro. O vereador ali, o vereador é, é, é um percentual muito forte da comunidade que está ali representando esse povo todo. Então é importante que participe é importante que venha aqui e dê a cara e que as Sim. pessoas venham e façam comentários e, e assim algumas coisas para explicar outras coisas para somar vê que aqui até agora tudo que a gente viu, o teu aqui é só não veio nenhum, mas eu acho que Tem vai uma ter. Uma pedrada, mas, mas eu daí... acho, vai ter não, vai ter, não. até só parte, parte e faz se parte. tiver nós vamos ler, claro, mas como é que as pessoas é o seguinte, ó, então não, ah, o não, nosso nem público nem todo mundo é unanimidade. nem Jesus foi, é, exatamente, é. mas o nosso público tu vê que é um público muito seleto, que é um público é. muito bom, educado, é, educado, é, então, é assim, então as perguntas que vêm vêm perguntas de fundamento, não vem nada a pessoal ou isso aquilo, sabe não vem nada no pejorativo, no ruim, no pessoal, não, a gente fala de município as pessoas ali também do outro lado falam do município, colocam suas questões, seus pontos de vista e assim por diante. Então, assim, então o programa vem para isso eu e tenho eu acho certeza que, é que o que tu quer para o município, que o seu João quer para o município, o que as pessoas que estão aí querem para o município, que o Jimmy quer para o município, o que o Cranbeck quer para o município. É o melhor a gente... cada um, com o, seu cada um com o seu ponto de vista, com a sua parcela, com seu com a sua contribuição, vocês pela imprensa, eu pelo meu trabalho na secretaria. E assim, o objetivo cara, é um o só. O objetivo né? é um só, puxar para frente. O prefeito tem, tem o objetivo de puxar para frente a prefeitura, de elevar o é. um nome do no município, de tornar a vida das pessoas melhores. E é para isso que existe a política. Cada um com a sua força. Imagina se não tivesse política: é, é não verdade. tinha ponte, não tinha escola, não tinha polícia, não tinha nada. Nós é. estávamos nas carretas ainda. É verdade, é isso aí. Mas então vamos aproveitar e nós vamos vamos à Defesa Civil porque nós estamos com o representante oficial aqui da Defesa Civil. Coordenador da Defesa Civil. Olha aí, cara. E a Defesa Civil é, é, um, é um, para mim é um, é um órgão mega importante, show de bola. Então vamos embora nos fala um pouquinho a respeito de há quanto tempo tu está na coordenação da Defesa Civil, de que forma que atua, o que, que faz a Defesa Civil na região, de que forma que tu enxergou tudo o que aconteceu agora a, a, a nível grande Porto Alegre, na realidade, subindo na região central, lajeado e assim por diante. Léo, assim, ó, faz dois meses que eu estou na, na, na coordenadoria da Defesa Civil aqui do município. A Defesa Civil é um órgão de suma importância, principalmente nas catástrofes meteorológicas, climáticas. Ela, o coordenador, o trabalho do coordenador de Defesa Civil consiste em uh, ter um plano de contingência elaborado também pelo meu antecessor, secretário Claudio Almira, um plano de contingência que nos orienta o que fazer, quais procedimentos tomar em caso de uma ventania, em caso de uma chuva muito forte, em caso de um alagamento. Então nós temos todos os procedimentos ali quem que nós devemos chamar para integrar as nossas equipes, que é o Corpo de Bombeiros, o, a Secretaria de Trânsito, a Secretaria de Obras, a Secretaria de Educação, a Guarda Municipal, a Brigada Militar, uh, a, a Ação Social. Então, todos esses, esses órgãos que eu falei, as secretarias e órgãos e entidades fazem parte da Defesa Civil. Quem é que coordena isso? Coordenador da de Defesa Civil. Quando tem uma um alerta de catástrofe de, ou de algum, algum evento meteorológico. O secretário, o Klenbeck, lá o coordenador da de Defesa Civil, liga para a Secretaria de Obras e, e diz assim: Olha, vai ter, uma chuva, vai ter uma chuva muito grande, vamos começar a desobstruir os bueiros. Não que eles não tenham feito, mas eu alerto alerta: é bom desentupir os bueiros que pode causar alagamento nas principais vias da cidade. Aí o Nazário vai lá e já começa. Isso é, recebeu, isso aí, faço, daqui a cinco dias vai chover. Aí eu chamo o Nazário, o Nazário faz isso, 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 o Nazário. vai lá com a equipe dele e faz. Cleiton, prepara a lona, prepara. Prepara a lona, prepara algum rancho, alguma coisa, alguma, alguma cesta básica, né? Eu sou do tempo antigo. Gente, é é. né? e uma um telha, né? Que daqui a um pouco vai ter de e a gente precisa ajudar as pessoas. Os bombeiros. Ora, talvez eu precise do, do, de uma lancha, de um barco para resgatar uma pessoa que tenha ficado alagada. E também, assim, a, a, quem mais? Ah, Nira, da Sociedade Social Nira, nosso colega. Nira, vou precisar de um ginásio aí. Qual é o ginásio que está em condições de receber ou abrigar alguma pessoa? Ah, o ginásio e tal. Também vou precisar de um micro para pegar essas pessoas. Conseguimos? Ah, Cleito, Cleito, preciso de colchões. E assim vai. Então é um trabalho coordenado. Que não é só o coordenador que faz, são várias pessoas, é uma equipe. Uma equipe grande, o Coronel Alberto também faz parte da defesa civil. Ia, conosco, ia te, foi bombeiro. Eu queria te perguntar sobre quantos, quantas pessoas vocês têm hoje vinculados à defesa civil. Na verdade, todas as pessoas são vinculadas à Defesa Civil. Não, perfeito, mas aí tu, tu, tu me diz assim: ah, junto, as secretarias todas são vinculadas, per perfeito. Uhum. Mas Defesa Civil, uh, hoje tu é coordenador da Defesa Civil, mas mais alguém. O Cleiton está junto comigo também, o prefeito, eu faço parte da Defesa Civil. O prefeito é, oh, o, é o chefe da Defesa Civil aí. Olha só. Ah, normalmente é. a gente assiste o governador com ah. as da Defesa Isso, Civil. Isso, ele é o, é, o, ah, é, o, é, o, é o. Aqui no município, a autoridade máxima é o prefeito ah, depois sou eu o coordenador muito e bem. assim por diante perfeito não? então ela ela se utiliza nosso prefeito sempre trabalha a gente sempre trabalha sobre orientação a gente Os sempre gestores. todas as nossas decisões são tomadas juntas com o prefeito né? para uhum. que não tenha nenhum um, um, falta de entendimento ou interpretação errada sempre a gente conversa junto até porque o prefeito tem uma além de ser brigadiano tem uma vasta experiência na área né e eu me aconselho muito com ele com o coronel Alberto e com o próprio Claudio Mir, que é um grande coordenador de FIA Civil, fez um grande trabalho. Inclusive, ele teve que decretar uma vez em, eh, estado de emergência, situação de emergência, eu acho. Se eu não me engano, ele, ele, ele decretou uma vez. Então, é um cara que tem experiência, que me ajuda, a hora que eu. eu, eu deu eu, deu uma apertadinha, o oh, Claudio Mir me ajuda aqui, por favor. Pode chegar aqui na secretaria. Não, estou indo aí. Uhum. Sempre solícito, sempre. É né? um cara parceiro mesmo para tudo. Então, eu, tô muito bem assim. A, Uh, muito confortável muito assessor... bem assessorado e bem orientado quanto a quanto a defesa civil e é uma coisa em que eu sou apaixonado cara defesa civil é uma coisa que eu nem tem um cara um amigo meu falou ah tu queria ir mesmo usar esse colete de do Defesa Civil cara eu ah, não vou negar cara. Eu também gosto mesmo. <laughs> também é uma coisa legal né é uma coisa que tu pode ajudar cara ajudar as pessoas né na polícia tu ajuda e de vez em quando o bandido não acha que tu não, tá não. ajudando né ele não gosta. É. E a defesa civil, tu ajuda todo mundo, cara. Tu ajuda, é só ajuda. É um bombeiro, né? É um bombeiro. Uhum. bombeiro só ajuda, salva a vida. Ser humano, é, né? Giro, é. A, tu ajuda o ser humano, tu ajuda as é. pessoas. Tu vê o rosto das pessoas. Tu vai na casa das pessoas. Cara, eu fui... Teve aí um, um uns alagamentos aqui no, no município por causa das ressacas. E as pessoas... Deu, eu saí de madrugada. Uma da manhã, duas da manhã, três da manhã, quatro da manhã, cinco da manhã eu na rua. E aonde eu chegava, cara? As pessoas estavam ali, uhum. a água batendo, tudo povo eu chegava, tranquilizava. Só devia o colete de defesa civil a pessoa se acalmava. Sim. Vai, tá bem que o senhor Você tá sabe aqui que não tá é, sabe que não está sozinho, Eu que qualquer... tem um amparo. Começa ah. a se sentir. Seguro. Uh, está seguro. Seguro. É, vendo que ela não está sozinha, que nós vamos estar ali para ajudar. E a gente fez isso aí. Uh, cuidou a vazão do rio minuto a minuto. A guarda municipal fundamental os guardas meus pais juntos comigo eu com o carro particular e as guardas as os guardas com as viaturas olha a água ali olha a água lá vai no Indianópolis, vai no vai no Rio Camarão lá vai na, na, na Cruzeiro 2 então a gente fez um trabalho assim ó uh, Fantástico e é um trabalho que, que é muito gratificante tá ajudando as pessoas sabe e a gente veio nesse mundo aqui para quê? para ajudar né para deixar o nosso legado para deixar a nossa marca para amar o próximo e é isso que a gente tá fazendo defesa civil exerce isso aí como ninguém secretário uh, esta, com essa vasta história com esse histórico teu uh, essa candidato participa do pleito nos próximos dias? não, não, não até porque se tivesse tinha que ter me desincompatibilizado lá, lá o caso secretário não pode, né Quatro meses antes, é, eu acho, né? Seis meses antes. Seis meses. Seis meses antes. Já teria é. que estar afastado. Já teria que estar então, afastado. Então, tu é o cara que não concorre. Não concorre. Vai é. ficar... Todo mundo aranha, fala, a não vou botar em tio, mas eu não estou concorrendo, amigo. <risos> <risos> não estou <tô> concorrendo. <laughs> é. Às vezes os caras brigam contigo. Não, mas eu não estou concorrendo. É. Então, eu, eu faz não. parte. É que às vezes o cara que tu prende não quer ser é que é preso. <laughs> Verdade. Prender. Gostaria de entrar nessa parte em seguidinha. Uhum. Uh, nós temos aqui mais alguns... Que colocaram aqui algumas situações que eu vou ler para ti, uhum. mas eu vou eu vou, eu vou vou me beneficiar. Eu acho que a gente se beneficiando é o que é, qual é o crime. Mas a senhora, o Pedrinho botou ali: Oi, papai, beijo, beijo, meu filho, que bom que tu está aí junto com o papai. Esse gatão participa de quase todos os programas um abraço, com o Pedrinho aí. E o Pedrinho tá lá ligadaço com a gente. Deus te abençoe, Pedrinho. Pedro, beijo, te amo. E, secretário, olha só, vamos voltar à segurança pública. Nós tivemos, a, a, em torno de um mês atrás, aí alguns crimes é, pesados no município, algumas situações assim, onde, de pessoas que foram mortas assim de uma forma meio maluca. Assim. Uh, e aí a gente vê as facções se movimentando, a gente vê que é um crime diferente uh, do, do tradicional e regional. Uh, o que, que tu nos diz disso? O que, que tu acha disso? De que forma que a gente pode... Uh, a gente sempre teve o litoral como um lugar muito tranquilo para se viver, essas, isso sempre se falou, né? Que o litoral é um lugar muito tranquilo para se ver. E hoje a gente vem assistindo alguns, alguns tipos de crime uh, tão forte quanto os da capital e da grande Porto Alegre. E claro que há uns tempos atrás a gente via esses tipos de crime lá, só no Rio de Janeiro. Porto Alegre não tinha. Hoje tem e na realidade vem assim, ó, vem, vem expandindo e chegando na região litorânea. O que, que tu me diz disso? De que forma que a gente pode enxergar isso? De que forma que a gente pode falar a respeito disso? tem que uh, fazer um como é que vou te dizer assim uma, uma volta para saber como nós chegamos nisso né? para te entender para te entender o que, que eu vou dizer como é que começou esses crimes aí esses crimes de facções de e chegando no Rio Grande do Sul começou com a descriminalização da maconha começou ali começou com a abertura das fronteiras para importação para para pra para tráfico internacional de armas. Começou na falta de fiscalização das fronteiras. Então essas armas pesadas chegaram no Rio de Janeiro. A droga, a desencribilização do uso da maconha acabou fazendo com que as pessoas consumissem essa droga de maneira mais gerando. Só que quem é que vende? Quem vende foi liberado. hoje A maioria foi, foi estimulado o consumo da maconha. Foi Essa baixa... descriminalização. Foi Baixada a Guarda você. Foi que... Baixada a Guarda, e aí assim, ó, o pessoal começou a vender, o traficante começou a vender, começou a importar armas pesadas, tanto que em Porto Alegre, na década de 80 e de 90, uh, o criminoso usava 32. 38, 38 32. 32 é. né? 38, obrigado. É, o bico usava. usava 32. Isso. Olha só, cara. olha aí, e hoje, é. hoje eles usa o fuzil, a R-15. A K-47. Normalmente, um às vezes, que nem a polícia é, tem. É, nem a polícia tem. Então, quer dizer, uh, essa descriminalização e a abertura das fronteiras lá pelos governos da esquerda lá, né, acabaram fazendo com que uh, o crime se organizasse, crescesse e chegasse uh, a ter facções que dominaram o primeiro Porto Alegre e agora dominam o estado inteiro. Não é só a é Cruz Alta, é, 15 de Novembro, é cidades pequenas. É, Sal de Jacuí, um exemplo. Né? Então, as facções uh, chegaram no ponto que chegaram. Uh, perfeito. Com relação a chegar onde chegaram, a gente sabe. Mas o que que tu acha disso, senhor? Uh, o que, que pode se fazer para inibição disso no litoral, por exemplo, assim, que é a região nossa e que foi uma região sempre muito tranquila. Uh, que foi uma região sempre de mais idade, o pessoal mais aposentado. Então, assim, nós, nós vinhamos com uma característica muito tranquila. Que... E aí agora... Nós não temos mais isso, a gente vem, vem assistindo crimes horríveis aí na volta. Nós temos que uh, combater o crime combater o crime. É, é polícia, né? é aumento de efetivo, uh, aumento de. de, de como, se, como se nós tivéssemos sempre no verão, sempre com, com efetivo máximo. O Comando Geral já está providenciando isso aí. Claro que hoje o foco é atender essas pessoas das enchentes, essas pessoas que ficaram com as casas vulneráveis. Então a segurança está naquele lado, mas vai vir para cá. Tanto que já chegou o reforço da Polícia Civil, vindo do interior. Já temos um reforço grande que é da, da Polícia Civil. E vai vir o efetivo da Brigada Militar para ter as operações já. O Capitão Selva, aí, que eu deixo meu abraço, já fez várias operações, até nós fizemos uma operação pousada aí. Né? Não me lembro o nome da operação agora. Nós fizemos aí. Junto, em conjunto. Obrigado. Operação quero fechado. obrigado militar junto com, com Guarda Municipal. Junto, junto com o povo. junto com o Guardião Municipal. Temos operações. Legal. Invadimos, uh, invadimos não entramos nas pousadas junto com a SMIC abraço ao secretário Guto aí da SMIC e a gente foi em, em todos para procurar se tinha foragido se tinha isso a gente foi atrás de quem podia estar cometendo crime delito e, e qual é o resultado disso o ah, resultado disso a gente aprendeu uh, fiscalizou Alvaraz uh, não não encontrar nenhum foragido até porque os quatro que nós tínhamos prendido naquela semana mais uns dois ou três que a brigada tinha prendido ali ou dois ou três, vamos dizer cinco para eles, né, Varão? Né? Uhum. Então, obrigado para Deus o cinco, nós perdemos quatro, aquele negócio. E, e, <laughs> e, e assim, ó, a gente está tá trabalhando. Só para combater esse crime, aí, a gente tem que trabalhar, tem que ter mais efetivo. Precisa fazer mais efetivo. A Guarda Municipal, o prefeito Galtos foi aprovado lá no, no, judiciário, no, no Legislativo uma chamada de mais dez guardas municipais. Uh, vai ser feito um concurso estadual para chamar mais soldados da Brigada Militar e é assim, o efetivo é que a gente combate o crime organizado tu sabes de uma coisa assim, um polícia, ó, só tem eu, uma eu, maneira eu, de combater eu te digo assim, ó, no meu grosso modo assistindo eu venho então nesse entendimento que uh, uh, a segurança ela vem municipalizando e no meu entendimento eu acho muito importante a segurança municipalizar porque na realidade na realidade essas pessoas todas que estão na segurança são residentes daqui são moradores daqui conhecem uhum. o passo a passo e isso é muito importante eu acho que isso é muito importante que é muito mais fácil fazer um serviço de inteligência com pessoas daqui de dentro é Sim. muito mais fácil fazer um serviço de, de inibição a qualquer situação com as pessoas daqui de dentro e não com uma operação que venha de fora a gente mas, sabe que o pessoal que vem de mas... fora vem preparado mas o pessoal de dentro eles conhecem né, o espaço. Então, eu, eu acho muito legal, assim, quanto mais investir na guarda municipal, quanto mais investir na guarda com o poder de polícia, eu acho que mais estamos uh, uh, vamos nos protegendo. Né? Claro, a gente vai investir, só que nós temos aqui, nós temos que lembrar que tem o coronel Luiz César, que é cidadão do Tramandeense, uhum. e trabalha lá no CRPO hoje, lá, né, no oitavo BPM lá. E é um cara que foi da inteligência durante muitos anos conhece uh, toda a, a, o modus operandi desses criminosos e, uhum. e tem o conhecimento e para nos ajudar já ajudou em diversas operações que a gente fez com várias prisões quantos quantas prisões o, o coronel luiz César tem aí junto com, com a sua equipe com a brigada militar então uma pessoa que conhece muito essa área uma pessoa que a gente tem que tem é que agradecer e valorizar todo o trabalho, todo o legado uhum. que, ele, que ele deixou. Já foi até amanhecer na Câmara, né? O cara que prestou muito serviço aqui, tem uma vasta experiência, nos passa muita experiência. Então a gente vai com a Brigada Militar, com a Polícia Civil e com a Guarda Municipal. A a vai combater esse crime, sim. A Polícia Civil está de casa nova, né, cara? Não sei se vai inaugurar. ainda não, ainda um não. Da ainda da não. Upa, tá ali, né? o, o delegado Alexandre também, né? Uma pessoa... Uh, uh, Excelente profissional envolvido, dedicado para é, combater o acho crime. Que o delegado Alexandre que tem um podcast também que ele leva e faz, um, é. faz um barulho legal. É. E é. Ele também tem um podcast. É. Né? É, é. É. Antes, dele, antes dele, eu não sei se é dele o podcast, ou de quem é, ou se ele foi convidado para participar, eu convidei ele é. para vir aqui. E ele não, não quis, ele não teve tempo para vir. É, é, ele é muito ocupado. Muito é. ocupado e tal. Mas não... eu, que sou o vizinho dele ali da prefeitura, eu chego lá para lá com ele, não tá é, tava muito é. envolvido. eu vou levar também. uma medalha por ele, não tava lá, que ele foi homenagear, também não pôde estar na, na homenagem lá. Uhum. Então, assim, é um cara muito culpado, mas é muito competente, assim como o coronel Luis muito competente, uhum. pessoa de extrema competência. E o nosso Capitão Selva, uh, os nossos tenentes aqui da, da brigada, aí <laughs> o até eu tenho cito meu colega que é da Defesa Civil lá, o Robson também sou um grande serviço aqui. Rópita do bem, né? Isso, é um programa legal de nós fazermos assim agora, porque nós vamos ter um período uhum. uh, que nós não poderíamos entrevistar fazer os pré-candidatos <laughs> e eles estão afastados da mídia. <laughs> então, nesses programas, é interessante de trazer o comando da brigada militar, de trazer o selva, boa ideia, sabe, de trazer sabe pra para a gente conversar a respeito. O próprio delegado Alexandre é importante. É, o coronel Luiz César. É Quem muito vem fazendo uma parceria, a juíza Laura isso, isso Laura Roma é. uma parceria muito forte com a prefeitura nessa situação isso, de legalização de, de, de unidades ali, resolvendo outra, e, e também acho que seria muito importante. Outra outra contribuição que a gente que eu, que eu posso dar e posso dar um, um, um parecer também é assim ó, presídios, cara. Presídio tem que ser segurança máxima. Não tem que ter preso ter telefone. O preso não pode comandar dentro do presídio o crime. Não pode. Entendeu? E muitos caras que estão aí sendo comandados hoje. Depende dentro do presídio, isso não pode acontecer. Nós, tá, temos, tá aí, por nós temos tecnologia para isso. Pois é, era é o que eu ia te perguntar. Olha ah. só. Nós temos assim, ó, governos de esquerda e de direita, eu não, eu, eu não me direciono, hum. tá? Então, assim, beleza. Temos governos de direita e de esquerda, mas nenhum dos governos, cara, é. É bloqueou um sinal de presídio. Não, mas, por exemplo, então, assim ó, Por que isso, cara? Por que, que nos presídios federais é bloqueado? Os presídios de segurança máxima federais. Por que, que são? Não sei. Não sabia que eram. Porque a pois gente é. vê um comando muito forte na de Por que, que ninguém. E seguinte, por que que tu... não bloqueia o sinal. Por que, que quando tu fala em levar um preso aí, um líder de facção para as presídios de segurança máxima lá no Mato Grosso? Os caras não querem. Por que, que eles ficam enlouquecidos da rebelião? Porque, da não tem um contato. Porque lá acabou o contato deles, se foi o poder deles. Lá eles são Zé Ninguém. E é isso aí que tem que ser feito em todos não, os casos. Mas aí eu te digo, e por que e por que não? Porque se o federal consegue fechar e trancar o sinal... Por que, que os estaduais, a federação não é maior que os estados? É, então, é, a gente não pode vir isso de cima é, para baixo e olha só, é, pessoal, nós vamos fechar e assim, olha, numa circunferência é, X ali, não funciona o sinal. É necessário não. muito investimento, investir em tecnologia. Mas eu acho que nós estamos querendo saber demais, eu acho, né? Não, são pontos que eu acho interessante, assim, não, mas de, eu acho de que, falar a respeito. Eu acho né? que nós estamos querendo saber demais. Por que, que não, não, não é feito esse trabalho nos é. no, no, no presídios é. aqui? Porque quê? vai dizer, vai dizer para é, mim, né? aqui, né, no Brasil inteiro, né, tem é, eu... muitos presídios que não tem isso. Pode tem já existe tecnologia para isso, né, para corte de sinal. E, e é simples, é simples, é possível. É, tá é. é. na fábrica, ela vou cortar o sinal do meu celular do <laughs> site do <falei, "Pô, risos> é. Eu vou, puf, ali eu vou botar o Aí tu, tu faz um <laughs> ali. Dá para fazer. Dá, dá. Ali só não Ô, tenho, eu dá de, fazer. Eu tenho medo de cortar o sinal do João, por isso que eu não botei o meu, O crime se combate combatendo crime, né? Pra para terminar esse crime. Tem que combater ele, tem que prender, tirar a circulação, levar para o presídio de segurança máxima. Mas e... sabe que eu nem sei. Falaram em cortar sinal, né? Mas eu acho que antes de cortar o sinal, tira o telefone, né? Não, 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 não é... tira o telefone, é... Tira, é... tira o carregador. Não! Tira não, tomada, carregador, carregador do, do, do o telefone. Do, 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 do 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 lá no, no presídio central em Porto Alegre, seu João. Uma vez eu tava lá no regimento. Não passou um pombo correio, um monte de celular numa mochila. E aí, eu não sei o que aconteceu, deram um tiro no. No pombo? <laughs> no pombo, caiu dentro aí, do, do hotel. Deu. E aí, nós pegamos no tempo do coronel Pereira, Florivaldo Pereira, da Albacena, coronel. E dá, com aquele pombo, tinha uma mochila com celular dentro, maconha. Deixa eu ver como é que é, né? Hoje em dia é drone, hoje em dia tá muito. A tecnologia é drone, é drone, né? é drone. Né? Você não precisa mais de roubo. É drone, é drone. Então, quer dizer, há muito tempo já existe isso. Como é que vai parar o celular no Brasil assim. Deixa Vou eu visitar Deixa eu voltar aqui. Não, eu, eu, eu concordo que, que é assim. A senhora eu, concordo, eu concordo que é assim. Que não entra o, o, o telefone. Uhum. Mas uh, caiu o um telefone lá dentro, vai lá e busca o um telefone. É. É, eu não vejo assim, maiores dificuldades para isso. Perfeito. Fala, Léo. É Falou no nome da senhora da eleição. Do... Oh, olha o Olha o é, é, é. Olha o nervoso. É, é. Aí. <laughs> Então vamos embora. Então o Carlos Padilha diz também o seguinte: eu tinha falado nele que ele vem como um reforço ao, ao, ao combate em breve aí, mas ele diz o seguinte: já temos uma gestão correta uh, para fortalecer e combater o crime. Então ele está né, homenageando o secretário e dando os parabéns pelo serviço que vem sendo realizado no município de Tramadaí. Depois o César Siqueira diz assim: ó, com certeza, a Secretaria de Segurança em ótimas mãos, trabalhando com capacidade e conhecimento técnico. Manda um abraço pro César lá, cara. Um abraço que era. Deus te abençoe é isso aí, ele tem mais aí. ele continua falando. Depois ele vai falar com olha só, ele diz o seguinte, ó. Paulo tem um coração enorme. Uh, quando quebrei o braço, pedi ajuda para ele, prontamente me atendeu, mesmo estando na organização da recém assumida secretaria. Meu agradecimento eterno, irmão. Um abraço, César. Deus te abençoe A Rosana Manganelli diz boa noite, um abraço para o senhor, senhor João e ao Cranbeck. Paulo Krambeck. Um abraço. E, Rosana. E a, a, um abraço, a, Rosana a todas da Rosane e da Dalmir. E Dalmir. Rosane e Dalmir. Um abraço, Dalmir. Meus, meus amigos e meus colegas de caminhada aí. Olha aí. Então a Luciana Krambeck diz o seguinte: ó. Aí. Paulo, pra casa. Sem saidinha. <laughs> Não, é brincadeira. Acabou a saidinha. <laughs> Acabou, é direto pra casa. Boa noite a todos. Em especial, o meu marido, Paulo Krambeck. Tenho imenso orgulho pela tua dedicação e empenho. Ah, Tem se mostrado um excelente secretário. Então, tá aí. As, Obrigado, Ella. Juventude Casa, é sincero. Que Olha, legal, é, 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 é show hein? Show de bola. O presidente, de ontem Ela é tenente foi... da brigada também. E, e o presidente, Olha é, é que o ante cara. agradou, pelo jeito, né? Agradou? É, agradou. agora. eu <laughs> de ficar devendo, tá é, bom, bom. problema hoje. <laughs> ah, a Rosana Manganelli diz: secretário Krambeck. Um diferencial na nossa segurança. De parabéns. Muito obrigado, José. Ela continua digitando aqui. Tivemos o prazer de conhecer o Grambeck e esposa, através do vereador Clairton Cessim. Então, referencia o secretário. A dona Gislaine, a mãe do Pedrinho, vem as mensagens do Pedro. Oi, papai, beijo, beijo. <laughs> então, Pedrão, estamos aí. Agora eu voltei de novo, agora estou no normalzinho. Tá, tá. Beijo é. de novo para o Pedrão. Né, é meu? E é isso aí. Então. Ficamos mais, ficamos abertos ainda para discussão, para perguntas para o secretário e assim por diante. Fico, deixamos a, a palavra em aberto com aqueles que quiserem participar. Secretário, então, uh, segurança pública é o teu... É o meu nome. É, é o teu nome. É, é. é o teu nome. Que bacana. A Tramandei está bem representada. Eu acho que ela já vinha, né? Ela já vinha já bem apresentada vinha. com o secretário, Isso. O secretário uh, conhecedor uh, da segurança também. Né? E uma história de vida muito legal, né? Bom. Ele passou por nós aqui, é o primeiro programa, nós falamos muito a respeito assim, do, do passo a passo vem de uma família simples, humilde, pai calceteiro e aí vem toda uma história e o estudo, o que, que foi o estudo na vida dele ah, e até mudou, onde é que ele foi, muda. então foi, foi muito bacana o programa e a história, assim, de pegar a Secretaria de Segurança Pública Municipal, sem viatura sem nada, Isso, então, é, tem, é, então a bicicleta, e aí né? eles começaram, é, né então, assim, o cara ele ele é, claro, sem desmerecer o teu trabalho de forma nenhuma, claro. mas vem uma história muito bacana ali, então quando nós fizemos esse programa eu fiquei aqui, eu, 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 eu passei a eu não conhecia, não conhecia, uhum. da mesma forma que também eu não te conheci, e é um prazer te conhecer. E as histórias, muito bacana. gente. Normalmente o João diz: ah, sai aqui admirado de quase todos, né, cara? Mas é, é, é bacana tu escutar é. a história de alguém, tu ver o é. caminho que traçou, onde é que chegou, e, e cada um com a sua história, é, né? Com a sua história, é. é, é, é. Assim, é assim. Cada um. Mas... Eu, o Claudio Almeida, ele, além de um bom profissional, ele é um bom líder, né? Porque para ele é, te colocar no lugar dele. Olha só o olho que ele teve, né? É, e vê é, é, a pessoa a competente como... Sabe comum. escolher. é Escolheu, não por estar na tua presença, mas escolheu um, um, um bom substituto para ele. E a secretaria Sim. continua em boas mãos. É um, é um cuidado que tem que se ter, né? É isso Porque, aí. por melhor que seja a secretaria, se tu coloca alguém lá que não tem conhecimento... O comprometimento. Acaba, acaba estragando. E você, com o teu conhecimento... Bom profissional como você é, você está mantendo ela e talvez até melhorando algum detalhe que talvez tenha passado despercebido por ele. Secretário, agora daqui a pouquinho mais entra alguma coisa e eu gostaria de fazer uma pergunta, senhora. Nós falamos a respeito de algumas matérias ali que tu te colocou, bah, até bom falar e tal. Quais são, para mim, mim, encerrando aqui, nós estamos chegando na, na retinha final, e quais são os projetos? A gente sabe que. Esse governo tem um período, tem um período curto de mandato ainda, mas existe fora o plano de mobilidade, essa situação de mexer no trânsito, porque a gente sabe que vai uhum. sobre, sobre, sobre a... sobrecarregar, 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 é, não. Isso, aí, sobrecarregar ah. isso aí. Então, devido a isso, a gente já tem algumas situações, mas existe algum programa a mais, alguma situação, algum projeto de visão dessas secretarias todas que tu representa para Tramandaí, aí, para mexer, para continuar mexendo no município de Tramandaí? Claro, ou seja, sempre tem projetos e sempre se está colocando em prática. A gente quer fazer um chamamento para mais 10 guardas, né? Precisamos melhorar ainda mais a segurança, que já, já foi. Do, do secretário Claudio Mir para cá melhorou muito. E agora vai melhorar mais um pouco, nós vamos ter mais 10 guardas. Né? Isto antes de, de fechar esse mandato? Antes de fechar esse mandato, já iniciaremos o curso. Certo. Não sei se conseguiríamos terminar até dezembro. Certo. Espero que sim. Mas talvez termine lá em janeiro, vamos dizer assim. Uhum. Uh, temos também o um projeto de ter uma, uma sede própria para a Guarda Municipal. É isso aí, não sei se a gente vai conseguir já iniciar esse ano ou para o ano que vem. A gente precisa de, de outra administração, caso por né? O ano uh -huh. que vem, isso é caso, caso seja na próxima administração. Esperamos que seja do, do nosso, né, Nosso <laughs> pré candidatos aí que ganhe, né? Para continuar e trabalhar e dar continuidade a toda essa evolução que tivemos no governo Galto, né? Toda a evolução na parte da segurança. Uh, quanto ao trânsito, o plano de mobilidade já está sendo começado, já está iniciado, é um projeto que já está em andamento. Uhum. Nós vamos aprimorando cada vez mais e mais. E se Deus quiser, em dezembro a estará num bom ponto ali para a gente receber o nosso turista. Aí. É no início de dezembro, a gente quer implementar mais e mais coisas aí, se Deus quiser. Uh, na área de transporte, né? Que eu também cuido da área de transportes, a nossa função é colocar os transportes para os veículos para funcionar nas suas respectivas secretarias, ambulância, uh, guarda municipal, principalmente obras, né? O, os veículos mais necessários, a gente tem que estar tá sempre colocando esses veículos para funcionar. É Uma responsabilidade muito grande. O trabalho mais difícil secretário de segurança hoje não é nem a nem a guarda. E nem é fazia eu, nem trânsito. É fazer andar é a é frota. É, e... é um trabalho complicado, meu. Né? É, Veio é. um caminhão novo agora aí, né? Veio um caminhão novo lá para Zona Sul. Um excelente, um Volvo top, top mesmo. Eu tive tive a oportunidade de, de estar na, na entrega, até por ser da Secretaria de Transportes. Então, assim, ó, o governo Gal tem investido muito na, na renovação de frota uh, e no conserto. Né? As viaturas estão sempre, uh, sempre. Funcionando, sempre atendendo às demandas do nosso município. Secretário, uh, com relação à frota, tá? Nós temos algumas situações, assim, de, de através do judiciário, de apreensões de veículos e tal, tal. E aí são duas perguntas, tá? Uma delas é: existe possibilidade de puxar alguns veículos desses apreendidos para a Secretaria de Segurança, para se utilizar de alguma forma? Olha, Essa é uma. Existe através do perdimento, né? Do perdimento. Hum. Uh, se a gente participou da operação lá a gente pede para o juiz o perdimento daquela viatura daquele bem para a guarda municipal existe uma forma de conseguir isso hoje a gente assiste muitos carros bons cara, sendo apreendidos isso... com facções com, com... De várias formas tá e aí esses carros e aí eu acho, eu, eu acho claro que o município precisa comprar carro e tal, e tal mas é um pecado não se utilizar disso né é, por exemplo lá no regimento léo quando eu estava lá era sargento lá. Uh, nós aprendemos. Foi aprendido uma, uma carreta uhum. uh, na casa de um traficante no Mato Grosso. Que foi oh, feito Deus. pelo pessoal do, do, do regimento ali, que é essa prisão. E esse cara teve foi pego em Porto Alegre e ele tinha operações no, no, no Mato Grosso. E lá ele tinha uma carreta que nós utilizamos para o transporte de equinos no regimento. Uma carreta bitrem. Que legal. Né? Uma carreta dupla. Uhum. E uma academia completa. Completo, uma academia de musculação foi dada pra... para o quartel. Foi para para treinar os nossos militares lá no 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 treinamento físico militar. Então assim, ó, existe assim a chance de decretar o perdimento. A gente tem que ver como como se faz isso hoje, como é que é o procedimento? Deve ter mudado do meu tempo para cá, mas existe essa possibilidade. E vamos conversar com o judiciário para ver se existe essa possibilidade. Pois é, Os veículos é. aprendidos, pelo menos, aqui na nossa região. Que fiquem, né? E fiquem aqui, né? Mas é para é. a educação, para a assistência é. social ou Eu, até mesmo para a guarda municipal? Isso aí, o CONCEP nos ajuda muito a, a fazer esse intercâmbio entre judiciário e guarda municipal, por exemplo, e brigada Perfeito. militar. Eu acredito muito. O CONCEP é em nome do Garcia. É, yeah, em nome do Garcia, o presidente. Eu acredito muito. Uh, eu acredito muito em verba federal. Eu acredito muito, porque a gente sabe que os recursos do município eles são limitados. A gente sabe que tem percentual em folha, a gente sabe que tem percentual que tem que largar a educação, tem um percentual que tem que ser, lar... tem que ser direcionado para a saúde, e aí acaba sobrando. Pode falar, pode falar, depois eu volto. Muitas, muitas. Até teve uma emenda que eu tenho que agradecer ao meu amigo, é o deputado Sanderson. Deputado Biratan Sanderson de Erechim, né? Santo uhum. Ângelo, né? Ele nos, nos doou, através de uma emenda parlamentar, as duas Fiat Pulse da Guarda Municipal. No um momento que, que eu, eu fui a Brasília, uhum. uh, na época, no um 7 de setembro, fazer uma visita ao presidente uhum. Bolsonaro, o Sanderson, o Eduardo Bolsonaro, e ele acabou nos doando essa emenda. Na época do secretário Cláudio que eu liguei para ele: secretário, sim, uhum. uh, temos essa verba aí, conseguimos uh, uma verba aí de 300 mil reais aí para. Para Guarda Municipal de Tramandaí, o que, que o senhor quer usar? Hum. É um carro. Placa, né? carro. carro. Eu preciso de carro. Preciso de arma. Uh -huh. Liguei para o comandante da brigada. Era o... Da época era o. Como é que era o nome dele? Ferre. Capitão Ferre. Capitão Ferre, temos aqui 300 mil reais para a brigada para comprar em armamento e colete. Blá, blá. Queremos. Na época, o delegado Pérez quer Paulo reformar Pérez. a delegacia. Uhum. 250 mil para ti, Pérez. O que tu acha? E o delegado Biratan Sanderson mandou uh, essas verbas para a Guarda Municipal, para a Secretaria, para a Brigada Militar. E eu não era político, não era nada, só uhum. amigo deles lá. Uhum. E conseguimos isso aí, cara. Então a gente tem que ir atrás dessas verbas federais. Como tu tá falando, a gente tem que buscar. É, e tanto tem... por emenda quanto por. Quanto por ministério. Por ministério. Perfeito, era como o prefeito Galto, o Claudio Almiro, o Juarezinho, eles estiveram agora numa força-tarefa em Brasília uhum. e conseguiram. O, uma participação do PAC, né? O PAC uhum. Federal para Tramandaí, uhum. um auxílio e mais um monte de, de verbas dos ministérios para cá. Pois é. Sobre, é, sobre os ministérios, tá? Existe algum projeto protocolado das, porque tu representa algumas secretarias, né? uhum. Existe algum projeto protocolado dessas secretarias em algum ministério? Não. É, eu acho que, cara, não não, não tô lembrado agora, tá. mas deve ter. Deve ter. Perfeito. Não sei se da minha secretaria. Eu, da minha secretaria eu, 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 não, eu não... Eu acho, porque aí assim, aí, o que que eu acho, tá? Que é mega importante. Nós temos projetos é. bons, nós entrarmos é. nos ministérios, nós buscarmos os deputados, que eu sou contrário. Eu, tem, eu tem, particular, sou tem, contrário até a tem uma um parlamentar um projeto, individual, tem tá? Tem um o projeto da Maria da Penha, se não me engano, alguma coisa assim. Olha aí, legal. É, que daí legal. vem recurso para nós através da Maria da Penha que a Guarda Municipal vai implementar. Que bacana. Porque a, que a gente sabe e agora eu me lembrei desse aí o recurso do município ele não chega. É. Ele não chega. A é. gente sabe que seguinte, só, se tu botar na ponta do papel, a gente vê vários pré-candidatos se apresentando. E aí tu diz assim: tá, mas tu vai fazer isso como, meu amigo? Vai tirar esse é. recurso, de recurso da, onde? É. da onde? Então, às vezes, vem umas coisas assim, sabe? E isso eu gosto bastante assim, de, de, de falar, até para estimular os vereadores, os secretários, os prefeitos, cara, que, fa que tenham técnicos isso, e que façam projetos, que cara. E tem que tem busquem que em Brasília, nos ministérios. Aqueles isso. que têm esse acesso aos deputados, que buscam os deputados, porque é isso que é, vai querer eu, ter o município. Eu, eu Não muito, tem outra forma. Eu busco muito, gosto muito de, de, de parceria com deputados federais, cara. Uhum. Gosto muito. Tenho vários amigos: tem o Zulf, tem o Sanderson, tem, né, tem o Pedro Westphalen, que é da minha terra, nosso PP, uhum. né, meu amigão, uhum. cara que é voltado para a segurança, para agricultura, para o transporte. Cruz né? Alta. Cruz Alta, deputado Pedro Vesfale. Meu amigão de Cruz Alta, PP, né, nosso partido, Sim, conheço muito. É, meu amigão, e é um cara que vai nos ajudar muito aí, com certeza. Secretário, a Júlia diz o seguinte: ó, muito competente o Tenente Paulo Krambeck. Uh, seguia, uh, conseguimos ver o quanto ele se esforça diariamente e o quanto ele já conseguiu conquistar. Diz a Júlia. Perfeito. Obrigado, Júlia. Um grande abraço. A Sabrina Maiara diz, parabéns, Paulo, você é demais. Obrigado, Sabrina. E aí o Pedro está escrevendo alguma coisa ali, é para mim. Yeah, eu esse esse tá é, uma, tudo certo, é, o, goleiro, é o Então aí eu vou esperar o Pedro terminar é um de ler, me chamou ali, tudo certo. É. Senhores, então assim, ó, as perguntas que eu tinha aqui, eu acho, secretário, que assim eu estou respondendo, esse, em alto nível, que sabe, que tem base, que tem coerência, que tem consistência, e isso é muito bom. É sempre muito bom trazer no programa pessoas desse nível. Eu te agradeço. Eu encerro por aqui, vou passar as palavras e tudo mais que temos ao meu <laughs> líder maior João, e João. Paulo Krembeck. Foi um prazer te conhecer. Muito obrigado, mesmo Da mesma forma. Secretário, pois é, nós temos aí alguns minutos, mas uh, vamos deixar aí para você fazer as suas considerações finais. Mas antes disso, eu gostaria de lhe agradecer muito, muito mesmo. Uh, você foi uma peça importante hoje no nosso programa. E conseguimos esclarecer muitos pontos que o nosso, os nossos seguidores estavam uh, ausentes dessa sabedoria, né? Porque você conseguiu preencher um vazio muito grande. Espero que você tenha êxito umas quantas vezes na sua secretaria que continue sendo assim, porque trabalhando da maneira que você está trabalhando, uh, só vai cada vez mais enriquecer a nossa secretaria de segurança, transporte, etc. E o nosso Claudio Miro deve estar muito feliz em ser substituído por você. É uma honra estar no lugar dele e <laughs> honrando ele tudo que ele fez aí. É, é muito bom, muito gratificante. Tá substituindo um cara do que late dele. Não é fácil. Não é, é realmente não é fácil. Né? O homem o homem ele ele, ele mostrou por que veio. E mostrou também por que está aí na sequência, né? Está aí uh, nosso pré-candidato ainda, né? Espero que tenha êxito. Uh, gostaria muito que essa sequência, uh, que tivesse sequência essa secretaria no, no próximo ano, porque só assim eu vejo um, um bom futuro. Eu vejo a nossa cidade crescendo. Hoje, e para ela continuar crescendo, na minha opinião, ela tem que estar tá vindo no mesmo ritmo, né? O Leonardo não gosta que eu, que eu falo assim, porque o Leonardo ele diz, eu não sou partidário. Eu, eu, o Leonardo ele gosta de ficar em cima do muro. Eu já não gosto do muro, eu acho que ficar em cima do muro é perigoso, né? É, falou naquela pomba, né? Que deixou o. E normalmente pomba leva um pelotaço. Então eu não gosto de pelotaço, não gosto de muro. Por isso eu, eu gostaria muito que continuasse esse ritmo, porque eu tenho visto. Como nós uh, estamos com os três pilares excelente, né? É, educação, uh, saúde e segurança, só, só temos com um problema a ser resolvido, que é o problema de, das nossas ruas. Da infraestrutura. A nossa infraestrutura não está boa, não está. tenho certeza que vai melhorar. Vai melhorar bastante, porque agora os olhos vão voltar mais né, para a infraestrutura. Mas no momento que pare as chuvas e a gente consiga dá uma sequência no trabalho que o Nazário está fazendo, uh, os resultados já vão aparecer. Olha quantas ruas foram assaltadas esse ano. Olha o assalto que foi feito trabalhando aí. Quantas pessoas que não tinham assalto hoje têm? Hoje o pessoal está pedindo quebra-mola, né? Porque as ruas estão boas, né? Então pedindo quebra-mola para reduzir a velocidade. Antes tinha o quebra-mola é, pro... automático, né? Era, era os buracos. Agora não tem mais, né? Agora é... o prefeito resolveu esse problema. Tá certo. Então vamos encerrar. Eu quero que você faça as suas uh, considerações finais. Eu tenho, eu tenho uma chamada do vereador aqui que manda um abraço, um me ilustre. Mestre. Posso? Uhum. O Clairton, você sente o seguinte: tenente Paulo Crambeck, grande profissional e amigo, pessoa de muito comprometimento com a nossa segurança. Abraço a todos. Um abraço, vereador Clairton, nosso presidente do legislativo aí, um grande parceiro aí. Caminhamos junto em algumas eleições aí. Um grande abraço, meu amigo. Claíro é parceirão, né? Parceirão, nosso aqui. grande amigo. Gente boa umas quantas vezes. Tô devendo uma ovelha para ele, João. É? Vamos uhum. oh, <laughs> pedir essa ovelha e aí. Quando, e, e quando você for dar a ovelha para ele, ele, traga um pedaço para nós. Claro, não, não. vamos fazer. Nós gostamos de ovelha também, ah, né? Para mim é a melhor carne. Ah, para é. mim a ovelha é, é o top. Não é porque é ovelha, mas é a melhor. Para mim não tem gado, não tem nada não chegue perto. A ovelha é o número um. Mas viu o que ele disse? Ele, ele vende, ele vende, ele diz que vende, né? vendo. Ele vende vivo ou não? Eu vendo para frigorífico, né, João? É. Frigorífico, é. Mas os amigos não. De vez em quando, <laughs> quando para mim, daí eu convido os amigos para comer comigo. Ah, Opa, essa é a parte melhor. Né? É, show de bola. Vamos encerrar? Vamos, embora, Vamos encerrar. Então, quero agradecer aí aos nossos ouvintes, telespectadores, internautas, né, ao povo de Tramandaí, a... Uh com certeza o povo de Tramandaí tem parte em eu estar hoje na secretaria porque a gente sabe que além da qualificação técnica uh, o político precisa de votos né e a gente teve votos aí na no último pleito para deputado estadual então eu quero agradecer o povo quero agradecer a Nani Lucas que trabalhou comigo uh, o Valdir que trabalhou comigo um monte de de, de, de pessoas aí uh, a Rosinha o César uh, o Paulo e a Rose lá de, de Canoas que trabalharam conosco aqui também são são eleitores aqui de Tramandaí então eu tenho que agradecer esse povo todo aí que trabalhou comigo ah, dizer que a gente não é nada sozinho e que juntos nós somos mais fortes então muito obrigado aí a todos a minha esposa né quero deixar um abraço aí porque o senhor sabe né seu João, que nem a qual é o nome da sua esposa, A Dona mesmo? Claudete. A Dona Claudete, aí, tu tem que aguentar o político ali, que muitas vezes se ausenta por horas e horas. Eu preciso te cortar. É por uma causa nobre. O a e... Júlia está dizendo aqui: te amo, papai. Então. <laughs> ah, obrigado, obrigado, Júlia. Um grande abraço. Então é assim: uh, a gente. Manda um abraço para a Júlia aí também. Tá, tá na escuta aí, no, tá no, no, nos ouvindo e nos assistindo, né? Então a gente tem que. A gente não é nada sozinho, né, senhor João? A gente faz parte de uma de uma sociedade, de uma família, de um Deus que a gente acredita, né? Que é o, que, é o, que, é, que nos coordena, que que nos, nos abençoa e nos leva para frente, que nos ampara, que nos protege do, das interpé, das balas perdidas que a gente passou por essa ao longo dessa carreira de 30 anos da brigada, né? Passamos por tiroteios, passamos por por acidentes, passamos por, por muita coisa e não é um Deus que que faz com que a gente chegue até aqui a gente não estaria aqui. A agradecer a, ao Léo, ao seu João, a oportunidade, a bênção de estar aqui nesse programa. Né? E dizer que, quando precisarem, quando quiserem falar, ouvir qualquer coisa do secretário, do amigo, um dia nós vamos falar sobre ovelha aí, né? Opa. Vamos falar sobre isso, é vamos bom. falar sobre Produção é viral, né? É um dia vão conhecer lá, Olha aí, se legal. Deus quiser. Então, assim, eu quero deixar um grande abraço a todos uh, os nossos ouvintes e a vocês aí, o Jimmy aí, que estava aí com a gente o meu abraço especial tá certo estamos chegando ao final então, não é meu parceiro chegamos ao final de mais um comunidade em foco deixar meu abraço para Thaís, para o Caio para a Vângela desejar melhoras né para o nosso assador o César hoje tinha um churrasquinho aí. melhoras para o Berneira também né melhoras Berneira. Berneira aí ó melhora cara <laughs> Berneira, o Berneira pelo jeito ascendente é. né então. Mas, é claro, vou desejar melhoras para ele. Tomara que ele fique bom bem cedinho. O dimo também, o nosso uh, técnico aqui. Uh, um abraço para essa equipe toda. A gente só tem isso aqui que tem. Agradecemos a Deus e os profissionais né que aqui Sim. estão. Um ambiente muito gostoso, gostoso. Mas tu é testemunha disso, né? Todo o pessoal que vem aqui gosta muito. E a gente está aqui até hoje... É, porque é muito bem recebido aqui, são é abençoados. Jogando. Essa família aqui é uma família muito abençoada é. e a gente está super, super feliz em estar aqui. Vamos agradecer os nossos seguidores, uh, minha família em casa, me assistindo, adoro a minha mana querida, beijo no coração dela, um beijo na minha amada, bem o beijão também. Pede para pessoa seguir o programa. O Léo, seguindo, né? o Léo, o, esses já estão seguindo, mas aqueles que estão ali nos assistindo e é, ainda não estão, por favor, né, aperta ali em seguir lá no sininho, sininho. lá, porque semana que vem, quinta-feira, nós temos de novo. É, né? Então, bom. a vocês uma noite maravilhosa, um final de semana fantástico na companhia de Deus e uma semana bastante próspera. Estaremos junto quinta-feira que vem. Se Deus assim permitir. Até lá.